dar início, então, hoje ao nosso centro de estudos com a doutora Magali Romero, da Casa de Oswaldo Cruz, que é um prazer muito grande recebê-la aqui, Magali, que Obrigada. Às vezes a gente já tentou algumas outras vezes, mas que acabou que não dando certo, por questão de agenda e tudo mais. Hoje, felizmente, deu tudo certo. E ela vai falar de um assunto que é, parece que é novidade para grande parte do IOC, né? Que eu, as pessoas me perguntam, uai, tinha biologia para marinha no IOC? Eu não sabia disso. Então, hoje nós vamos tomar conhecimento dessa outra linha de pesquisas que já houve no IOC. Né? E vamos, convidamos também a nossa colega Cláudia Portes para ser mediadora. Então, assim, vai ser uma pesquisa ligada, uma apresentação ligada diretamente aos nossos colegas do campus da Fiocruz, né? do IOC e da Casa de Oswaldo. Magali, muito obrigada pelo seu aceite de falar para nós sobre esse assunto, que parece que vai ser tão interessante. E obrigada também a Cláudia por ter aceitado ser a mediadora da palestra. É, eu vou passar para Rafaela, minha colega aqui da coordenação do Centro de Estudos, para apresentar vocês duas e passar em seguida a palestra. Muito obrigada, então, a todos e boa palestra para vocês. Rafaela. Obrigada, Marli. Então, vamos começar mais uma sessão. Vou apresentar nossas convidadas de hoje. A palestrante de hoje é a doutora Magali Romero Sá, que é mestre em Ciências Biológicas pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e PhD em História e Filosofia da Ciência pela University of Durham, na Inglaterra. Hoje ela é pesquisadora titular da Fundação Oswaldo Cruz, bolsista de produtividade em pesquisa do CNPq, bolsista do Programa Cientista do Nosso Estado, da FAPERJ, e membro do Conselho Editorial do periódico Medical History. De 2001 a 2011 a 2013, coordenou o Programa de Pós-Graduação em História das Ciências e da Saúde, da Casa de Oswaldo Cruz. Tem experiência na área de História da Ciência, atuando principalmente nos temas de História da Medicina Tropical, Relações Científicas Internacionais, Viagens e Coleções Científicas dos séculos 19 e 20, Meio Ambiente e Saúde. Foi vice-diretora de Pesquisa, Educação e Divulgação Científica da COC e atualmente é vice-diretora de Pesquisa e Educação também na Casa de Oswaldo Cruz. Quem vai mediar a nossa conversa hoje é a doutora Cláudia Porte Santos Silva, daqui do IOC, que é bacharel em Ciências Biológicas pela Universidade Santa Úrsula, fez seu mestrado pelo Museu Nacional e doutorado pelo Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, ambos da UFRJ. Doutora Cláudia também fez o pós-doutorado no Museu de História Natural em Londres. Atualmente é pesquisadora da Fiocruz, chefe do Laboratório de Avaliação e Promoção da Saúde Ambiental do IOC, foi coordenadora adjunta do curso de pós-graduação em Biodiversidade e Saúde da Fiocruz, tem experiência na área de ornitologia, com ênfase em taxonomia de grupos recentes. Os seus trabalhos e supervisões enfocam a taxonomia integrativa de helmintos de peixes, moluscos e mamíferos aquáticos e terrestres, combinando aspectos morfológicos com dados genéticos, comportamentais, toxicológicos e estudos com ciclos de vida experimentais. Além disso tudo, ela ainda é bolsista de produtividade do CNPq. Então, eu acho que hoje a gente tem tudo para ter um centro de estudos riquíssimo. Como a Marli falou, acho que muita gente se surpreendeu em saber que já teve algum tipo de pesquisa em biologia marinha no IOC. Acho que estamos muito bem assessoradas por Magali e Cláudia, então, boa palestra, acho que vai ser um sucesso. Muito obrigada, eu começo agora, então, passo a palavra, né? Posso começar? Pode começar, doutora. É ótimo, obrigada. Então, bom dia a todos, eu agradeço muito o convite do Centro de Estudos, é um enorme prazer estar com vocês do IOC e falar um pouquinho dessa história maravilhosa que é a biologia marinha no Instituto, né? Que nós tivemos um trabalho pioneiro, de extrema relevância, que não pode ser esquecido, né? Vamos retornar esse trabalho agora, aí, trabalhando na Antártica, e eu tenho um enorme prazer de recuperar, né, de trazer essa história, né? Nós trabalhamos com história na Casa dos Valdos, a gente já vem trabalhando com isso, tem alunos fazendo trabalhos de dissertação, de teses, e então essa história para a gente é uma coisa muito próxima, então é importante também que a gente leve isso para a instituição, porque foi um momento de enorme ebulição, importância e relevância, como eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Eu vou fazendo um histórico desde o início até chegar nos dias de hoje, para vocês poderem acompanhar esses trabalhos tão importantes e tão pioneiros realizados pelos pesquisadores do Instituto. Então,
Eu botei nos slides os textos também para ficar mais fácil para vocês acompanharem. Então, eu começo, gente, com um texto que foi em abril de 2020, que a Unesco publicou. Oi? Ah, eu peço perdão. Eu fecho ele? Agora me deixou confuso. Espera só um minutinho. Tá. Ninguém tá vendo? Tá. Foi? Foi? Tá, obrigada. Então, gente, vamos lá. Eu acho que deu um probleminha, que não deu um problema de compartilhamento. Então, eu vou repetir outra vez para vocês. Eu acho que vocês me ouviram já, né? Que eu estou começando com um texto que foi publicado pela Unesco de extrema relevância sobre o seguinte: Covid-19, o oceano aliado contra o vírus. Esse texto assinalava que bactérias estavam tendo papel fundamental na realização de testes rápidos para detectar a presença da Covid-19, como já vinha sendo feito para o diagnóstico da AIDS e da gripe aviária. O teste, desenvolvido a partir de enzima isolada de bactérias encontradas em fontes hidrotermais marinhas por pesquisadores do Instituto Oceanográfico Woods Hole, Massachusetts, acentuou a relevância das pesquisas oceanográficas e das pesquisas exploratórias inovadoras, tanto para o conhecimento da biodiversidade e suas interações, como para a descoberta de novos recursos e usos potenciais para a saúde, a relevância do oceano para a saúde. Estudos integrados sobre a saúde dos oceanos e a saúde humana se faz cada vez mais importante e de relevância global. Nós iniciamos esse ano de 2021 como o primeiro da década da ciência oceânica para o desenvolvimento sustentável, lançado pela Unesco para detectar a urgência na proteção do maior bioma do planeta, fundamental para a saúde planetária. É onde a gente se encaixa nisso. Vamos recuperar essa história maravilhosa que a gente tem, não é? O Instituto Oswaldo Cruz, ele sempre esteve à frente de importantes estudos sobre a vida marinha. É importante ressaltar isso. As interações entre si com o meio ambiente e com o impacto causado pela intervenção humana no meio ambiente. Eu vou mostrar isso a vocês. Pioneiro nos estudos de hidrobiologia no Brasil, ele foi pioneiro nesses estudos e no universo dos micro-organismos tão necessário para a biologia do planeta. A localização do Instituto é uma localização, no início, muito favorável ao início desses estudos, né? Eu acho essa foto belíssima, né? Porque você vem enseada de Aruma, aqui eu já tinha o castelo, já estava aqui bem construído, e todo esse material que tem um manguezal enorme aqui na frente. Então, localizado nas bordas dos manguezais da enseada de Inhaúma, sua localização propiciou o início dos estudos sobre protozoários de vida livre, da interação entre os animais existentes no mangue e que também contribuiu e facilitou o desenvolvimento de pesquisas sobre a vida marinha pela instituição. Quer dizer, essa localização ela contribuiu para que esses estudos começassem a ser desenvolvidos. É interessante que eu estou mostrando esses dois slides, primeiro para mostrar aqui como é que era no início, que é o manguezal aqui fechado, né? Aqui você tem a dificuldade de chegada da embarcação, tem uma descrição fabulosa do Ezequiel Dias, falando bem do início, como é que era dificultosa a chegada lá, mas se vocês leem o trabalho com o Aragão, depois vai publicar sobre a história do Instituto, o Aragão já dá um relato completamente diferente, romântico, passando pela Baía de Guanabara, pelos barcos, então são as visões diferentes daqueles momentos, né? Mas é essa do Ezequiel Dias eu trouxe para mostrar exatamente isso, que os pesquisadores vão trabalhar com esse material dessa lama lá do mangue, né? Então, ele dizia o seguinte, ele relatou o seguinte: na faixa lamosa, invadida periodicamente pelas marés que cercavam em grande parte o terreno, existiam verdejantes bosques de mangues, entre cujas raízes tentaculares se movimentava incerta uma variedade de fauna de bizarros caranguejos. Seus técnicos usavam uma lancha cedida pela repartição fiscalizadora da pesca para chegar à instituição. A viagem preliminar numa canoa pequeníssima, chafurdar no lodo da vazante, até que fosse atingida a lancha que aguardava ao longe os passageiros. Então, era realmente uma coisa muito complicada chegar no Instituto até esse momento, subir, né? E depois, com o tempo, foi melhorando. Mas o relato do Aragão já é uma coisa assim, completamente romantizada e muito bonita.
Eu trouxe aqui a lista do corpo técnico inicial porque eu vou focar em alguns personagens. Eu achei, fiz questão de mostrar. Inicialmente, em 8, quando foi realmente foi ser contratado os técnicos, né, oficialmente o corpo técnico da instituição, nós tínhamos como chefe o Oswaldo Cruz, claro, como diretor, né, chefes de serviço, o Henrique Vasconcelos e o Henrique da Rocha Lima, e os seguintes assistentes: Godoy, Antônio Cardoso Fontes, Arthur Neiva, Carlos Chagas, Ezequiel Dias e Henrique Aragão. Botei o Henrique Aragão em negrito porque ele é o nosso personagem principal nesse momento inicial do Instituto. E depois, ele vai ser o grande personagem que vai dar apoio, força e desenvolver os trabalhos sobre microplâncton e sobre protozoários de vida livre, sobre todo esse material, sobre todos esses estudos em biologia marinha que nós tivemos. Outro personagem muito interessante que eu também trago para vocês é o José Gomes de Faria. José Gomes de Faria, ele está desde o início da instituição junto com esses, mas ele não é contratado. Porque não tinha vaga para todos. Aí ele, o Oswaldo Cruz, teve um jeito e o contratou para o cargo de administrativo de escriturário arquivista. Quer dizer, ele continuava com todos os seus colegas, trabalhando nas pesquisas, mas só com um contrato diferenciado, tá? Ele continuava trabalhando com ele, com outras pesquisas, ele teve um trabalho fabuloso. E nesse meio tempo, em 8, chega Adolfo Lutz, que o Oswaldo Cruz convida, ele sai do bacteriológico, e vai, o Adolfo Lutz vai ter uma participação também nessa nossa história que eu estou contando para vocês agora. Tá? Então, vamos lá, gente. Eu, desculpe aqui, porque deu uma probleminha aqui no passar os slides. Essa foto aqui não mostram todos do início, porque ela já é de 10, outros pesquisadores já vinham, já estavam frequentando a instituição, fazendo curso, né, de aplicação, e já estavam já frequentando, fazendo suas teses, eles aparecem nessa foto, né? Mas eu mostro aqui, quis trazer essa foto para mostrar aqui, olha, o Gomes de Faria, né, que é o personagem nosso, um, dois, né? O Adolfo Lutz, que está aqui, esse aqui é o Max Hartmann, que eu vou falar daqui a pouco, o pesquisador que chega da Alemanha, né? E o resto são os outros pesquisadores aqui com vocês, Chagas, Arthur Neiva, não vou descrever todos aqui, estão aqui na legenda, né? Gaspar Viana, que estava aqui chegando também, depois ele vai ser incorporado ao corpo técnico da instituição, tá? Então, gente, nesse entorno da instituição, Lutz chegou, Lutz já tinha trabalhado com cladóceros, foi sua tese, né, inicial lá na médica, o seu trabalho que ele fez quando ele estava lá na Suíça, e ele sempre se interessou muito por toda essa biodiversidade, estudar não só os trabalhos ligados a parasitas e vetores, mas também toda a fauna, ele tinha esse interesse, né, e ele fazia coleções científicas. Então, aquele material que chegou lá naquele momento, aquilo ali era uma coisa interessantíssima, né, naquela fauna ali que existia aos arredores, né, ele vai se interessar muito por isso, e ele vai ter um papel crucial no estudo desses crustáceos, né, principalmente caranguejos, que eles viviam nessa enseada, né. O Lutz vai começar a fazer coletas, e ele não vai publicar exatamente isso, mas ele deixa o manuscrito que a Berta Lutz depois envia para o Legênio, que eu vou falar depois, e a gente vai ver a descrição de espécies maravilhosas, e eu vou explicar por quê, né. O que o Lutz fazia, né, aos poucos? Ele começou a tratar também aquelas pessoas do entorno, né, os pescadores, que vivia ali no entorno daquela região, né? E essas pessoas começavam a coletar material para ele. Uma coisa interessantíssima que ele achou que poderia estudar foi a larva de ceratopogonídeos, que eram os maruins, ali muito comum ali no mangue, ali nos buracos dos crustáceos. É, e ele começou a fazer esse estudo, foi coletando cada vez mais, né, e esse material, ele acabou encontrando 13 espécies diferentes de crustáceos, né, vivendo ali naquela região, né, e que o Legênio depois vai falar para a gente, vai dizer da importância desse trabalho do Lutz, foi que ele começou depois a fazer um mapeamento ali, anos depois, né, na década de 50, aquelas espécies já não existiam mais, algumas espécies que eram indicadoras de água de boa qualidade já tinham desaparecido e mostravam realmente o que era existir aquela fauna naquele momento, que era uma fauna que estava em inteira harmonia com aquele meio ambiente,
Né? E como foi depois, com todos os passos causados, que eu vou falar depois, a Avenida Brasil, a ligação de todas aquelas ilhas, a poluição enorme que foi acontecendo na Baía de Guanabara, elas desapareceram completamente. Então, hoje, esse registro é um registro extremamente importante para mostrar a fauna existente naquela região de crustáceos, e também chegou a coletar peixes, mas principalmente de crustáceos daquela região. As espécies não são encontradas mais ali, com todos esses aterros que foram realizados. Né? Então, gente, claro que estava uma ebulição enorme, Chagas descobrindo doença de Chagas, o Aragão do Alterígio do Pombo, tanta coisa interessante, várias, né, acontecendo. A instituição estava efervescente, né, com muitas coisas interessantes. Né? E, obviamente, nesse momento, nós vamos receber o Oswaldo Cruz ganhando medalhas fora. Então, era todo um momento assim, de ebulição, de prazer. Né? É o que o Aragão vai descrever quando ele diz que é a chegada daquela instituição. Né? Então, além do interesse de Lúcia em estudar a vida aquática do entorno, nós vamos receber dois pesquisadores de alemães. Eles vão chegar aí nesse período, entre 8 e 9. É o Stanislaus von Provazek, que é um protozoologista do Instituto de Doenças Marítimas e Tropicais de Hamburgo, e o Max Rasmus, eu mostrei um pouquinho ali naquela outra foto, do Instituto de Doenças Infecciosas de Berlim. Eles chegam a Manguinhos e também se encantam com esses arredores. Por quê? O primeiro, Provazek, era um especialista em protozoários. Ele tem inúmeros trabalhos, ele interessava não só como interesse de protozoários parasitas, mas também como de vida livre. Ele tem trabalhos em estudando material de aquário, são trabalhos interessantes. Ele tinha muito interesse em entender essa fauna, entender a divisão celular. Ele era um trabalho que ele fazia que o Max Hartmann também. Esses dois pesquisadores eu atribuo a eles, mas principalmente ao Provazek, o início desse interesse das nossas pesquisas no Instituto. Tá? Eles vão começar a trabalhar, o Chagas vai trabalhar com o Hartmann e o Aragão com o Provazek. E o Hartmann e Chagas vão fazer inventário dos flagelados de água doce ali daquela região e publicam esse trabalho em décimo. Claro, o Chagas já com a vida, já com um outro momento. O Provazek, ele vai trabalhar com uma série de coisas interessantes, mas vai se interessar, né? Vai trabalhar com barilo, com midozoários, mas ele vai se interessar pelos protozoários ali da Bahia e vai começar a fazer um levantamento intenso sobre isso. Ele vai fazer uma viagem a São Paulo, que o Lúcio Gomes de Faria o acompanha, e também coleta muito material em São Paulo. Aqui essa foto mostrando, aqui estão todos eles, ela está pequenininha, não sei se ampliada vocês veem melhor, né? Aqui você vê o Guinça, né? Que chega do nosso famoso corante, aqui é biólogo, obviamente todos nós sabemos, né? O Provazek aqui é o Oswaldo Cruz de Chapéu, tá? E aqui nessa foto de baixo, que é muito bonitinha, aqui tem o Guinça, tem o Aragão, junto com o Guinça, e aqui o Provazek, e quem está aqui ao lado dele, algumas pessoas atribuem os votos, mas como a gente não vê direito, resolveram colocar para não ter nenhum problema, quer dizer, não dar uma informação equivocada. Tá? Então, esses pesquisadores, eles são fundamentais, mas principalmente o Provazek. Eu vou seguindo aqui para vocês verem como é interessante, né? Aragão, essa foto é muito interessante, na época mesmo era assim como ele era, e o Provazek aqui, também quando estava aqui em Manguinhos. Né? Provazek, ele vai trabalhando com esse material, ele vai ser, aqui eu explico, mas eu já falei, né? Ele vai publicar, através desse material que ele coletou, o primeiro trabalho, que vai ser o primeiro de uma série, depois eu vou explicar para vocês, né? Que vai conter 91 espécies de protozoários. Ele vai dar a sua primeira contribuição à fauna de protozoários do Brasil. Tá? E esse material é publicado, essas 91 espécies, né, de extrema relevância. Esse trabalho é sempre citado, todos que trabalham com protozoologia e material de protozoários de vida livre, esse trabalho é um trabalho clássico. Né? As pessoas usam porque tem a descrição daquelas 90 espécies coletadas naquele momento. Né? E o Aragão, e o que acontece? O Aragão, o Provazek publica esse trabalho sozinho, mas ele agradece ao Aragão, dizendo que ele trabalhou com o Aragão no laboratório, identificando essas espécies.
O Aragão volta com em 9, quando ele volta para a Alemanha, o Aragão volta com ele, vai para lá para trabalhar com protozoologia no Instituto, fazer um estágio no Instituto de Doenças Tropicais de Hamburgo. Né? Ele também vai depois para o Instituto Zoológico de Munique. Olha o interesse aí do Aragão, começando cada vez mais com essa fauna de protozoários de água doce e marítima também. E aí, o que, que acontece? O Aragão depois vai para a França, e na França ele vai visitar a Estação de Biologia Marinha de Villefranche, na Riviera Francesa. Essa estação é o máximo. Que estação é essa? Todos visitavam, todo mundo interessado em trabalhar com plâncton, estudos em biologia marinha, ia para lá. Por quê? Ela vem desde o início do século XIX como um ponto de extrema relevância para estudos de plâncton. Tá? Então, ela é conhecida, como eu coloco aqui, a excepcional diversidade de zooplâncton. Os alemães Karl Vogt, Johann Miller e Ernest Haeckel trabalharam lá. Esse prédio era um prédio que era para guardar carvão, ele pertencia a um grupo da Rússia, e os russos que também trabalhavam com biologia marinha começaram a ver esses trabalhos, que eram tão interessados que montaram uma estação zoológica russa, porque era um prédio que era cedido a eles, mas era aberto a todo mundo, todos trabalhavam, o HC foi para lá, vários pesquisadores, e era um trabalho de biologia marinha, principalmente de plâncton, trabalhando com plâncton. E o Aragão vai para lá. Eu atribuo essa viagem do Aragão e o contato dele com o Vazek a esse grande interesse que ele vai trazer para o Instituto e que vai alavancar essas pesquisas cada vez mais no Instituto Oswaldo Cruz. De todas as outras pesquisas maravilhosas que estavam sendo realizadas na instituição. Mas o trabalho da biologia marinha era de extrema relevância também para a saúde alimentar, para a contaminação dos peixes, isso tudo era um entendimento da vida, né? Então, Aragão traz isso depois de passar por esse instituto, né, por essa estação zoológica para o instituto. Eu dou uma paradinha aqui um pouquinho no Aragão e vou mostrar um pouquinho para vocês o Gomes Faria, porque é outro personagem muito interessante, tá? Eu vou voltar ao Aragão, porque o Aragão é o grande chefe, ele vai ficar lá em cima contribuindo com todos. Mas o Gomes de Faria, como eu contei para vocês, ele estava desde o início e ele não estava dentro daquele corpo técnico oficial, né? Estava num posto à parte de arquivista, né? Mas mesmo assim ele estava trabalhando descrevendo espécies, vai inclusive expedir a expedição ao Ceará e Norte do Piauí de 12, né, que era patrocinada pela Inspetoria de Obras contra as Secas, que vai o Neiva com o Belisário Pena para outra região, o Lutz, né? Então era ele vai ser responsável por uma parte dessa expedição que foi para o Norte do Piauí e Ceará. Aqui temos fotinhos dele aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Ele aqui, outra aqui, ele trabalhando aqui junto com o pessoal ali da região, né? É muito interessante, é uma coisa que eu acho que pode ser, quando o Gomes de Faria retorna para a instituição, a gente não tem até hoje, nunca se descobriu um relato que ele, todos os outros fizeram um relato de viagem, descrevendo o que eles viram, o que eles fizeram, como é que foi, a gente não acha. Não tenho dos Gomes de Faria. Eu atribuo isso a uma coisa interessantíssima que aconteceu, eu não sei, nesse momento ele chega e uma inspetoria de pesca estava sendo criada pela Marinha, pelo governo, pela Secretaria de Agricultura. A Marinha dando apoio, tá? Não é a Marinha que criou, mas a Marinha dava apoio, né? Então, o que acontece? Esse governo, né, essa inspetoria de pesca, né, que o Ministério da Agricultura vai iniciar, vai criar, né, com apoio também da Marinha, ela vai ter uma sede na Praia Vermelha e eles começam a regimentar, eles estavam muito preocupados em desenvolver a pesca no país, né, estudar realmente o oceano, as águas, tinham vários encontros, a Marinha promovia, e tinha reuniões com o Ministério da Agricultura, inspetoria de pesca, então isso aí era uma coisa assim que estava muito, muito forte, naquele momento, uma discussão muito forte. E eles vão, então, criar uma inspetoria, uma sede específica para isso, né? Pegando pesquisadores de diferentes instituições para coordenar isso. O Museu Nacional vai ao Olímpio de Miranda e o Oswaldo Cruz vai indicar o José Gomes de Faria.
José Gomes de Faria já tinha uma ligação um pouco de interesse, um pouco não, ele tinha convívio também com o Provazeca, como eu falei, ele tinha ido a São Paulo com ele, e ele vai ser o zoólogo dessa parte do gabinete de zoologia nessa inspetoria, né? Essa inspetoria, ela acaba não dando certo, por vários motivos lá, de problemas com o governo. Tem um navio, um cruzador que a Marinha disponibiliza, né? Eu botei ele aqui para vocês pesquisando os gráficos, que também o negócio não vai à frente, tem brigas, tem confusões, tem uma expedição que vai. Bom, essa história da inspetoria foi muito bem trabalhada por um aluno nosso da casa de Oswaldo Cruz, que depois fez seu trabalho de pós-doc, e eu coloco a bibliografia aqui para quem tiver interesse de estudar e ler mais sobre o trabalho da inspetoria, tá? Mas por que eu trouxe isso, né? É um momento que foi de relevância, era um momento que estava se pensando em fazer, botar um museu, trabalhar especificamente com essa oceanografia, né? Trabalhando com a zoologia, e o Oswaldo Cruz indica uma pessoa específica para isso, né? Temos um representante nosso lá, mas a coisa acaba não dando certo por diversos motivos, né? E esse período curto, né, que ela vai de 12 a 15, né, o Gomes de Faria, ele vai desenvolver um trabalho fabuloso, maravilhoso, que até hoje é citado e é considerado o primeiro trabalho em que você tem um registro de proliferação de algas na Baía da Guanabara, né, que ele vai fazer depois um trabalho de livre docência, né, e que vai mostrar as algas nocivas e a contaminação por peixes. É muito interessante, esse trabalho é maravilhoso, né? Então, ele vai mostrar o efeito dessas algas, né? Ele vai ver as algas vermelhas, é muito interessante, essa mortandade dos peixes, ele atribui isso às algas, né? Então, é no dinoflagelado, ele na época era o glenodimidium trochoideum, hoje em dia tem um outro nome, né? E ele, o Aragão, o Gomes de Faria, vai ser o primeiro a fazer esse registro, tá? Aqui eu coloco para vocês o título da tese, falo do trabalho do André Vital e da Cristiane Barreto. É um trabalho muito interessante, para quem se interessar por essa história, pode dar uma olhada, eu acho que deve consultar. E outra coisa interessante também, porque os dois pesquisadores, o Vital e a Barreto, eles vão falar, vão trabalhar exatamente toda a história, toda a problemática que aconteceu na inspetoria, né, por o fracasso desse empreendimento, poderia ter sido um empreendimento maravilhoso, importaram material de plâncton, fizeram excursões, coletaram muitos materiais, bibliografia, livros, até hoje esses livros foram para o Museu Nacional, fazem parte lá da Inspetoria de Pesca com Carimbo, livros importantíssimos, que foram livros basilares para você poder fazer consulta para fazer o trabalho, mas infelizmente tudo isso acabou sendo perdido por problemas políticos, falta de verba e outras coisas, né? Mas o Gomes de Faria deixou uma contribuição basilar, fundamental, que foi esse ensaio sobre o plâncton que ele fez e que hoje ele era de Manguinhos, mais uma vez falando, indicado pelos votos, esses pesquisadores continuavam com suas instituições de origem. Tá? O que que acontece? Quando acaba o problema lá na inspetoria de pesca, eles têm que voltar, eles voltam para suas instituições de origem. Gomes Faria retorna para o Instituto Oswaldo Cruz, o Alípio de Miranda, para o Museu Nacional. Parte desse material vai com ele para o Instituto Oswaldo Cruz. Nesse meio tempo que eu estou falando isso, dessa historinha do Gomes de Faria, o Aragão tinha retornado da Alemanha e entra para fazer o curso de Manguinhos, um jovem médico, e é o Aristides Marques da Cunha, que, sob a influência do Aragão, ele vai começar a estudar os protozoários e vai começar a desenvolver um trabalho para sua tese, que vai ser a continuação daquele trabalho do Provazek. Então, enquanto o Gomes de Faria está lá na inspetoria fazendo esse trabalho maravilhoso, inclusive o Olímpio da Focinha ainda fala que ele fez, começou a criação de ostras super importante também na região, né, que seria importante para a alimentação, né, e esse trabalho, né, do bunde de dinoflagelados, que ele faz, é um trabalho clássico, né, o Aristides Marques da Cunha, ele vai dar continuidade aos trabalhos do Provazek
coletando esse material, trabalhando com protozoários, e aí, ele também, aí não vão ser só de água doce, mas também o material que eles recebem, né? E ele vai classificar na primeira, na segunda contribuição aí para o conhecimento da fauna de protozoários do Brasil, 227 espécies. Ele continua trabalhando sobre isso e faz uma nova contribuição em 14 e outra nova contribuição em 16. Nesse meio tempo, o Gomes de Faria está retornando e eles já estavam sempre dialogando, eles estavam, né, mesmo nesse período trocando ideias. Ele vai fazer um trabalho importantíssimo com os protozoários marinhos já com o Gomes de Faria na instituição. Tá? Eu estou enfatizando isso, depois eu vou enfatizar mais, vou falar especificamente mais da relevância desses trabalhos. Foram trabalhos pioneiros, as pessoas não estavam realmente trabalhando sobre isso, sobre zooplâncton. Tinha um trabalho de um fitoplâncton de um padre que tem lá na Bahia, que eles iam trabalhar especificamente com um grupo, e ele começou a trabalhar nesse mesmo período com nossos pesquisadores, mas nossos pesquisadores estavam fazendo um apanhado geral, trabalhando com vários grupos, como eu vou mostrar aqui, tá? Eu estou falando muito empolgada, porque realmente essa história é fabulosa, eu fico bastante empolgada, porque além disso tudo que eles estavam trabalhando, eles pesquisavam outras coisas. Não era só esse trabalho, mas hoje eu só vou me focar especificamente na biologia marinha. Né? Em 15, e na realidade, entre 13 e 14, vai um pesquisador, o Olímpio da Fonseca Filho, vai fazer o curso de aplicação de manguinhos, e lá, quando acaba o curso, ele vai desenvolver o seu trabalho de tese. Aí o Oswaldo Cruz vai, então, chamar o Aristides Marques da Cunha e vai, vamos aconselhar esse rapaz o que, que ele vai fazer, isso é descrito. O próprio Olímpio fala em entrevista, descreve isso. Aí o Aristides Marques da Cunha fala, olha, algum protozoários parasitas de homem, de mamíferos, é interessante, você pode trabalhar sobre isso. E o Oswaldo Cruz, então, aconselha ele, ele vai, então, fazer a sua tese falando, trabalhando com flagelados, né, o Aristides da Cunha vai aconselhar o Olímpio da Fonseca. O Olímpio da Fonseca, então, vai fazer sua tese, que é uma tese premiadíssima, e vai se incorporar ao grupo do Instituto. É um novo personagem. Olha, o Olímpio da Fonseca, ele é conhecido por várias áreas, né, trabalhando em diversas coisas, principalmente na micologia, mas ele vai ter um trabalho de extrema relevância com os nossos pesquisadores trabalhando com protozoários marinhos também. Tá? Então, nesse período, né, o Gomes Faria já voltou à instituição, nós temos o Aristides Marques da Cunha e o Olímpio da Fonseca, sob um guarda-chuva, onde quem estava acima deles todos? O Henrique Aragão. O Henrique Aragão, todos estavam alocados ali com o Henrique Aragão nessas pesquisas específicas de biologia marinha, né, que a gente chama do embrião da seção de hidrobiologia do Instituto Oswaldo Cruz, tá? Como eu tinha falado anteriormente, parte do material dessa inspetoria de pesca que eu rapidamente relatei, que existiu, foi para o Instituto nesse período e nesse meio tempo, as pesquisas vão se tornando mais robustas, é dado início à construção desse aquário, que teria ligação direta com a Baía de Inhaúma ali em frente, né? Estava ali para bombear a água, né, os seus tanques, para eles poderem colocar os animais vivos ali para observação, né? Infelizmente, esse aquário nunca funcionou muito bem, não, ele acabou ficando desativado e logo depois, nós vamos ter o aterro da Avenida Brasil, já tinha desde a década de 20, nós já conversa sobre isso, então para fazer essa ligação, inclusive para cortar ali, para subir para a Serra de Petrópolis, então para a Baixada Fluminense, então era uma coisa que acabou não dando muito certo. Aqui uma fotografia aqui, nossa, aqui. Esse aquário depois foi demolido só muitos anos mais tarde, mas ficou desativado. E não, mas as pesquisas em biologia marinha continuavam, tá? Então, como eu falei, a gente, e também com apoio, aí eu vou falar da Marinha um pouquinho, a Marinha dava apoio também aos pesquisadores, eles poderiam também embarcar em alguns navios. O Aristides da Cunha, Marques da Cunha, ele relata muito bem, ele fez uma viagem a bordo de um navio da Marinha, mas em alto mar fica muito difícil, porque eles tinham outras coisas, não era um navio preparado, então era uma dificuldade para fazer a coleta. Mas eles tiveram esse apoio. E outras expedições científicas, como a que se fez com o Olímpio da Fonseca também, até a Argentina, eles coletaram muito material e em excursões, em pequenas excursões ali pela Baía de Guanabara e Angra dos Reis, que era um local que o
Lauro Travassos, um outro pesquisador, ia muito, tinha casa em Angra, ia muito para lá, e os pesquisadores também se valiam muito disso, muito material coletado na Baía de Angra dos Reis. Tá? Então, vamos lá, vamos ao resultado e a importância dessas pesquisas. Né? Os resultados das pesquisas, desses pesquisadores, entre esse final, a década de 10 e 20, né, foram os seguintes e foram de extrema relevância. Né? Quem trabalha com plâncton, fitoplâncton, seus trabalhos são citados e são referenciados como marcos dentro, dentro dessa história. Né? Em 17, né, vai sair um trabalho já com Gomes de Faria e Marcos da Cunha, Gomes de Faria já estava lá, né, como eu contei, né, sobre o microplâncton da Baía do Rio de Janeiro. Né? Eles vão enumerar espécies de plâncton que já tinham sido descritas para a Baía de Guanabara, fazendo um levantamento taxonômico, né? E as circunstâncias em que eles foram encontrados, a frequência de ocorrência, como eles estavam vendo, e as características morfológicas, né? E por quem elas tinham sido descritas. Então, é um trabalho extremamente importante, né? Eu coloco em negrito, mostrando que é um trabalho de inventário de espécies considerado pioneiro e bastante abrangente, que serve como uma documentação básica para quem trabalha nessa área, né? E uma coisa ainda mais importante, ele é um trabalho testemunho de uma época que a Baía de Guanabara possuía águas cristalinas, muitas espécies não são mais encontradas, como eu falei, desde os caranguejos do Lourdes. Tá? Aí, gente, continuando outros trabalhos, né? Em 18, Olímpio da Fonseca e Marcos da Cunha, eles vão publicar microplâncton das costas meridionais do Brasil, das viagens que foram realizadas até a Argentina, né? Eles vão trabalhar isso pelos próprios especialistas, eles ressaltam a importância diatomáceas, dinoflagelados, tintinídeos, são esses grupos, né, de zooplâncton, né? E nessas amostras coletadas entre a Baía de Paranaguá e a fronteira com o Uruguai. E vão ressaltar a importância nesse momento, em toda a Costa Sul, né, todo o trabalho da viagem, né, e depois entre a Baía de Paranaguá e a fronteira com o Uruguai. Né, é o que eles vão descrever nesse trabalho. Né, com observações sistemáticas sobre esses animais coletados. Né. Uma coisa importante que eles estavam vão registrar também é um boom planctônico na Baía de Guanabara. Baía de Paranaguá é realmente um espaço muito interessante e de muitos estudos depois, posteriormente, temos Morretes trabalhando lá com moluscos e vários outros pesquisadores aí de lá da própria região. Né? Então, parceria entre José Gomes de Faria e Aristides Marques da Cunha continuaria ainda na década de 20. Eles vão publicar outros trabalhos, né? Principalmente, como eu falei, da Baía de Guanabara, vão continuar pesquisando por aí, e nas imediações da Ilha Grande. Né? Eu vou citar vou falar de uma citação feita por um pesquisador na década de 70 que trabalhava, né, com plâncton, que ele vai dizer o seguinte, eu acho ótima essa referência, eu coletei para mostrar a importância desses trabalhos. Né? Da importante escola protozoológica do Instituto Oswaldo Cruz, citam-se como únicos a se referirem a auxiliados marinhos, os trabalhos que foram realizados por Cunha 14, né, aquele que eu falei, né, do Gomes de Faria, que estava nesse momento lotado na inspetoria. Cunha e Fonseca, Faria e Cunha, em 1917, eu acabei de mostrar para vocês, Cunha e Fonseca, 18, esse que falei, e outros como Farinha, Cunha e Pinto, que é o César Pinto, em 22, e o César Pinto, em 25, que também depois vai se juntar ao grupo, eu não vou tocar sobre ele, porque ele já vai ser, depois se juntar com esses dois trabalhos, só que ele vai trabalhar, e eu estou enfatizando mais os que tiveram uma relevância nesse momento, uma atuação aí mais robusta, né? Então, esses trabalhos que esses pesquisadores fizeram foram trabalhos de referência a protozoários de alto mar e planctônicos. É muito interessante, eu achei essa citação, para reforçar esse ponto que eu estou fazendo com vocês, né? Que eu estou mostrando para vocês, né? Para não ficar uma coisa no vazio, é importante, pesquisaram. Não, é importante sim e muito importante. Gente, aí o que acontece? Várias coisas aconteceram, quem estuda a história da instituição, o Instituto Oswaldo Cruz sabe que vamos ter vários problemas, aí são problemas políticos, financeiros, né? E a gente vai ter um período de obsolescência da instituição, vai ter o problema que não pode duplo emprego, vai ter a perda da autonomia, várias outras coisas vão acontecer na instituição, e é um problema que esses trabalhos, eles não vão ser tão intensos e com aquela motivação tão grande como vinha tendo, né? E aí, gente, vai ter uma virada nisso. Por quê?
E o Olímpio da Fonseca, ele mesmo já tinha se afastado, ele também estava, ele teve que se afastar, ficou só na universidade, porque não podia ter o duplo emprego, ele era na universidade e no instituto. Então, mas de qualquer forma, ele vai contratar, não, ele vai recrutar, né, como assistente lá na universidade, um médico, um jovem médico estudante, o Legende Pacheco Henrique de Oliveira. Ele é um dos nossos pesquisadores de extrema relevância também para a área da hidrobiologia, né? Ele, então, vai indicar, obviamente, o Olímpio, depois eu vou voltar para a Fundação, né? Mas nesse momento ainda tem esses problemas. O Legênio, então, vai fazer o curso de aplicação lá do Instituto Oswaldo Cruz, né? E depois, né, com esses cursos, após o curso, o Legênio vai ser recrutado para trabalhar com o Aragão. Ele vai ficar trabalhando em biologia marinha lá com o Aragão. O Legine vai ter uma importância enorme, enorme para os estudos de hidrobiologia, né? Como eu falei para vocês, essa foto não está muito boa, que eu tirei da maravilhosa tese do nosso colega da Casa de Oswaldo Cruz, Renato Gama Rosa, que trabalhou sobre essa modificação da Avenida Brasil. Muito interessante a tese dele, vale a pena vocês darem uma olhada para quem tem interesse nessas modificações ocorridas nesse momento. Mas olha aqui, eu quis mostrar porque é tão interessante. Você tem aqui aterrado, olha aqui, cadê o nosso mangue? Acabou o nosso mangue, acabou tudo, tudo aterrado, né? E isso aqui vai trazer, acaba com todos aqueles animais, aquela fauna maravilhosa, empurra para cá, porque depois vai acabar também. Depois vocês vão ver, né? Aqui o aeroclube, aqui, que tinha do outro lado, né, que a gente via, né, do outro lado aqui da Bahia, que tinha a água, uma pena, né? E isso aí foi essa inauguração já na década, início de 40, mas essas obras continuaram na década de 30, o aquário, obviamente, não tinha mais sentido bombeando água, de que água de onde? Já não tinha mais sentido isso, né? Mas o que que acontece? Né, o Legende de Oliveira trabalhando lá, trabalhando com essa área da biologia marinha, o Aragão sempre fortalecendo, vamos voltar, né? Mas com essas dificuldades, que já não tinha mais todo aquele interesse, ele já tinha aquela dificuldade, né, com essas modificações urbanas todas ocorrendo ali naquela região, né? E aí eles vão, já tinha a ilha lá a ilha em frente, né, que é a Ilha do Pinheiro, que já tinha a criação de macacos rhesus, né, que eles estavam trabalhando já com a febre amarela. Não vou tocar isso, né, para a vacinação da febre amarela. O Cardoso Fontes, em 35, ele vai obter a cessão oficial dessa ilha para o Instituto. Então, ganho, né? E aí, o que que acontece? O Aragão, oba! Temos agora essa ilha, é nossa nesse sentido. A gente tem a seção, a gente vai poder utilizar do jeito que a gente quer mesmo. Então, vamos fazer, construir aí um laboratório de hidrobiologia. O Legênio, obviamente, junto com o Aragão, isso aí foi a construção e o início dos estudos de hidrobiologia na Ilha do Pinheiro, né? Um tanque, aquário marinho, ficou um trabalho maravilhoso. Olha aqui que foto linda. Vocês veem aqui o Instituto, ao longe, está vendo? E aqui a construção que eles foram fazendo, aqui a vista do aquário aqui da Ilha do Pinheiro. Tá? Essas fotos estão todas no acervo da Casa de Oswaldo Cruz. Aqui é uma outra foto da Ilha do Pinheiro. Obviamente dava para continuar os trabalhos, então, perfeito, né? Então dava para, aqui ao longe, aqui dava, aqui é a torre do incinerador lá de Manguinhos, né? Dá para a gente ter, então, nesse momento, uma volta aos estudos com força, né? O Eugênio de Oliveira, ele vai dar assim, um impulso enorme a isso, ele vai ficar à frente desses trabalhos, vai recrutar pessoas, né? E ele vai trabalhar e vai dar uma coisa interessante também que eu quis assinalar, vai dar cursos sobre a hidrobiologia, sobre a biologia marinha, e só nesses cursos, isso é reportado, mais de 70 alunos. Então, assim, é uma coisa maravilhosa, que com o apoio do Aragão, o Aragão dá todo o apoio necessário. O Olímpio da Fonseca diz que ele contratou lanchas, barcos, a gente não tem registro desses, eu tentei ver, descobrir, mas não tem, pode ser que a gente ache, né? Diz a ele que ele era a empolgação do Aragão em transformar aquilo numa estação de biologia marinha mesmo, com trabalhos importantes, né? Então, aqui vocês veem aqui o mapa aqui com a Ilha do Pinheiro, aqui com a estação de biologia aqui, ela toda aqui com um espaço aqui de coleta de material, né?
E, ao mesmo tempo, Legênia, a esposa do Legênia, que era uma estudante, não precisa ser esposa, ela vai trabalhar com Custódio, vai ser a grande companheira, a grande incentivadora e também uma grande pesquisadora também nesse momento, né? Vamos trabalhar com os óptimos Custódios, é que ele vai olhar outra vez esse material do Lutz, como eu falei antes, e vários outros trabalhos importantes. Legênia tem descrições de espécies novas, como os outros acima também fizeram, tá? Eu acabei não tocando descrições de espécies novas. E aí, gente, o que, que acontece? Essa estação de hidrobiologia começa a ganhar força. É, o Gomes de Faria ainda está participando, as pessoas estão participando. O Marcos da Cunha vai falecer muito cedo, em 49, então ele não vai dar muito, não vai estar muito junto. O Gomes de Faria vai acabar depois se afastando, mas ainda você tem ali muito forte o trabalho do Legênio de Oliveira. Mas uma coisa interessantíssima acontece nesse meio tempo. Tá? A gente tem a criação de um Instituto Oceanográfico Brasileiro com apoio, né, pela Marinha e apoio da Academia Brasileira de Ciências. Isso é muito interessante. O Instituto Oceanográfico Brasileiro ele é criado em 1934, em uma reunião na Marinha, e ele tem como pela presidência o Graça Aranha, Souza e Silva e o Cândido de Melo Leitão, que era o pesquisador do Museu Nacional, que no momento era presidente da Academia dos Direitos Civis. Os nossos pesquisadores estavam incorporados diretamente a esse instituto, tá? Como sócios, né? Fundadores, como membros, então eles faziam parte desse grupo, né? E aí, em 1944, aí 10 anos depois, tem uma mudança de chefia, e o vice-almirante Jorge Dourado Martins, ele vai fazer um acordo com o Henrique Aragão, um acordo que ele estava muito preocupado entender e aumentar, obviamente, o estoque de pesca e preocupado com poluição. E ele queria um trabalho sistemático sobre a Baía de Guanabara sobre isso, né? Então, ele vai fazer esse acordo de cooperação com Henrique Aragão e vai dar todo o apoio possível aos pesquisadores do Instituto nas embarcações da Marinha, como vocês vão ver abaixo também, que vai trazer também trabalhos interessantíssimos, e não só isso, tá? Né? Eles vão embarcar, como eu falei, navios da Marinha, vão fazer trabalhos, coletas de plâncton na Ilha Grande, na Baía de Sepetiba, né? E depois, que é interessante, o Aragão, empolgadíssimo com essa nossa estação de biologia, estação de biologia marinha na Ilha do Pinheiro, ele vai trazer um pesquisador francês. Ele é a convite do Aragão, em 1948, ele traz o Pierre Drache, que é um pesquisador, na época, um jovem pesquisador, tá ligado também à Sorbonne, e ele traz para trabalhar um período com os nossos pesquisadores. Tá? Nesse meio tempo, ele faz um acordo também com a Marinha para fazer um trabalho, uma excursão, né, aproveitando a presença desse pesquisador francês aqui, e a Marinha vai disponibilizar um navio hidrográfico Rio Branco, para que eles possam fazer pesquisas do Rio de Janeiro até Vitória, no Espírito Santo. Isso é tão, tão importante que o Aragão aí vai convidar para essas expedições pesquisadores do Museu Nacional e também da Faculdade Nacional de Filosofia e Letras da USP. Né? Então, esses pesquisadores vão. A mesma coisa que eu gostaria de ressaltar é que o material que era coletado, eles levavam também, eles distribuíam também para os pesquisadores. Nesse momento que a USP estava lá se consolidando, tinha os pesquisadores estrangeiros, muito material era mandado por Ernest Marcos ou para outros pesquisadores que estavam lá. Então, inclusive, tem descrição de espécies novas de material coletado nessa expedição. Aqui, um dos navios que os pesquisadores utilizavam para fazer, é um rebocador faroleiro, ele está aqui, né, para fazer expedições aqui ao redor da Baía de Guanabara. E esse é o navio Rio Branco, navio hidrográfico cedido pela Marinha para a nossa expedição do Instituto Oswaldo Cruz. Então, essa é uma coisa extremamente interessante, mostrar que esse apoio enorme que a Marinha estava dando, né, e o papel do Henrique Aragão nessa história, né, de trazer esse pesquisador para trabalhar com os pesquisadores da nossa instituição. Ele também depois vai fazer visitas, ele vai a São Paulo, né?
E aí, o que, que acontece? Quem era essa pesquisa, né? Esse pesquisador? Era professor da Faculdade de Ciências da Universidade de Paris e era vice-diretor da Estação Biológica de Roscoff. É, ele vai ficar 6 meses aqui com a gente, aqui no Instituto, né? Ele vai fazer treinamento, ele era um apaixonado, aqui eu coloco essa foto aqui por, de mergulho, porque ele era apaixonado por mergulho, por pesca, não pesca submarina, pesquisas submarinas aí nesse momento, né? E segundo o Aragão, aí eu não tenho registro, assim, disse que ele treinou vários pesquisadores nossos na pesca submarina, não sei, né? E, mas, de qualquer maneira, ele frequentava a estação de hidrobiologia, participava das coletas, né? E é de extrema, ele foi assim, um personagem importante nesse momento. E aí, gente, o que, que acontece? Uma coisa extremamente ruim para as nossas pesquisas, que já vinha há muito tempo conversas, querendo já juntar todas essas ilhazinhas aqui que eu trouxe para vocês. Olha aqui, ó. A nossa está aqui, ó. O dinheiro está aqui. Fazer isso daqui à universidade. Né? Então, era um grande projeto, né? Transformar isso aqui numa cidade universitária, juntando todas essas... Então, você já tinha todo o aterro ali daquele manguezal, depois você juntou isso aqui. Né? Isso foi... Né? Esses estudos aqui da cidade, isso aqui é a foto aqui de 45, né? Eles começaram a trabalhar já, então, final de 40, já estavam essas discussões, já estavam já os trabalhos, já estavam juntando, né? Que foi, né, na década de 50 que esse trabalho para criar a Ilha do Fundão, aqui já tinha a Ilha do Fundão, para criar a cidade universitária, que a gente chama aqui, na Ilha do Fundão, foi aterrado, né? Aí, gente, então, em 1958, 4 ou 5 décadas depois daquela coleta do Luiz, aquelas coletas maravilhosas dos nossos pesquisadores, né, já estava a Avenida Brasil, caminhões, ônibus, automóveis, né, refinaria de manguinhos, já estava ali poluindo, os caranguejos que existiam ali, era tão interessante, você andava, quando você ia para Petrópolis, você, eu ainda peguei isso, você já tinha Guaiamum, as pessoas aqueles oferecendo Guaiamum para a gente não vê mais isso, não tem, né? Depois com a poluição também, ninguém mais iria também ter acesso a eles, mas eles também desapareceram ali daquela região com toda essa pujança que existia, né? E o Legiane de Oliveira, ele vai registrar muito triste com a apreensão de desaparecimento daquelas águas lindas, limpíssimas, que ele estava acostumado ali a trabalhar ali ao redor da Ilha do Pinheiro. Né? A degradação foi cada vez mais, né, com o aterramento, né, para criar a universidade, né, da Ilha do Fundão. Né? E ele vai, e nos seus trabalhos, ele vai mostrar a degradação da Baía de Guanabara e a impossibilidade de prosseguir os estudos de hidrobiologia naquelas condições. A gente sofria uma pressão enorme, porque eles também queriam anexar essa ilha. Então, essa era uma pressão muito grande também de tentar anexar a Ilha do Pinheiro. Né? E aí, gente, o Legiane de Oliveira, ele vai publicar o primeiro artigo científico sobre a poluição da Baía de Guanabara e a situação desse ecossistema. Infelizmente, com todo esse processo que ocorreu, ele vai a nossa estação de hidrobiologia ela vai acabar sendo desativada, né? Infelizmente, e o Legiane ele vai se dedicar só a seus trabalhos na Universidade Federal do Rio de Janeiro. A gente também, eu vou citar aqui, de grande importância, o trabalho da nossa colega pesquisadora da UFRJ, que fez a tese, ela é uma estudiosa sobre a Baía de Guanabara, fez um trabalho interessantíssimo, a sua tese de doutorado, eu cito aqui na bibliografia, e sobre esse momento, e ela vai ressaltar e vai falar muito, e vai citar, claro que ele foi pioneiro nesses trabalhos sobre poluição da Baía de Guanabara, o trabalho desenvolvido pelo Legiane e pela Luísa Krall. Né? A Ilha do Pinheiro ela tinha sido transformada numa experiência única para a hidrobiologia. E ela continuou se tornando, com os estudos de Legiane, um marco para o entendimento daquelas mudanças que estavam ocorrendo na Baía de Guanabara. Né? A Lígia ainda cita, ela cita, né, ainda no seu trabalho, né, que as atividades de monitoramento e estudo de poluição da Baía de Guanabara, né, que feitos pelo Legiane, eles vão constituir 2 dos elementos necessários para a gestão ambiental futuro. Né? E embora não tivessem competência para regular, fazer cumprir
regulamentações, o trabalho de Legiane e Luiz, foi único, né? E é importante mostrar isso. E eles foram os primeiros a propor indicadores biológicos para medir a poluição da Baía de Guanabara. Trabalhos dos nossos pesquisadores do Instituto Oswaldo Cruz. Parou por aí a nossa história? Não, vamos continuar, já daqui a pouco eu estou terminando. Mas eu não poderia deixar de citar Rudolf Barthes, que é um pesquisador que trabalhava aqui, trabalhando em Manguinhos, mas ele foi contratado pela Marinha também. Ele trabalhava também, ele ajudava, ele fazia, ele foi contratado para desenvolver pesquisas no Instituto de Pesquisas da Marinha. A gente tinha essa ligação com a Marinha. A Marinha estava sempre procurando os pesquisadores do Instituto para ficarem associados, fazerem trabalhos em conjunto. Mas eu trouxe o Rudolf Barthes aqui para a gente por um trabalho importantíssimo que ele vai fazer, né? Ele vai ter uma discípula, que é a Dirce Lacombe, que vai trabalhar também com cracas, além de trabalhar com outros grupos, né? E, inclusive, o Barthes também com insetos, mas, de qualquer forma, a biologia marinha estava ali junto com esses pesquisadores, né? O Barthes, ele estava trabalhando, né, no Instituto de Pesquisa da Marinha, mas ele vai ser cooptado pela Marinha para fazer uma expedição à Ilha de Trindade em 57 e 59, como parte do programa do Ano Geofísico Internacional. Nós temos dois trabalhos, temos um trabalho de uma pesquisadora de Minas Gerais, nossa parceira, que é a Regina Horta Duarte, que ela vai fazer um trabalho com o Guido Horta, sobre esse Ano Geofísico Internacional, desse programa da Unesco, um programa internacional interessantíssimo, que incluíam pesquisa solar, física, de oceanografia, meteorologia, vários tipos de pesquisa e também de levantamento de fauna e flora, né? Então, o Brasil, ele já tinha feito uma conferência preparatória, que eu não coloco aqui, na Marinha, em 56, e em 57, eles vão realizar essa primeira expedição, junto desse contexto mundial que estava sendo realizado, à Ilha da Trindade, né? Então, esse programa ele envolvia 60 países em torno de um conjunto dessas ações investigativas para o conhecimento do planeta. Olha que coisa super interessante. E aí o Rudolf Barthes, que está lá, né, ele vai realizar importantes observações faunísticas, florísticas e climatológicas. Ele vai diagnosticar e apresentar sugestões sobre pertinência, que depois, mais tarde, vai ser incorporada por cientistas para os estudos de vários aspectos, de estudos de deteriorização que estavam acontecendo na ilha. Ele vai apontar isso, né? Esses estudos vão servir de base depois para os pesquisadores futuramente, né? Problemas ambientais que ele vai indicar através dos seus estudos, né? Eu não poderia deixar, nós temos a nossa pesquisadora Mônica Barthes, filha de Rudolf, que trabalha no Instituto Oswaldo Cruz. Nessas fotos, inclusive, foi de um trabalho que ela publicou, né, na revista História, Ciência e Saúde de Manguinhos, da Casa de Oswaldo Cruz. Então, gente, vamos finalizar, estou finalizando aqui para vocês essa história. Pois, infelizmente, né, com todos esses problemas de poluição e com novas orientações, a gente acabou, os estudos em biologia marinha acabaram sendo, não foram mais como uma proposta importante da instituição, não tínhamos mais Aragão, tínhamos outras propostas, e todo esse trabalho de biologia marinha, né, os grandes personagens acabaram saindo, né, o Legiane de Oliveira, o outro faleceu, o Olímpio da Fonseca muito ocupado com várias outras coisas, e tivemos, então, esse Rudolf Barthes como um dos últimos, e a Mônica e a pesquisadora de Lacombe, né, um dos últimos a desenvolverem pesquisas nessa área de biologia marinha, né? E aí, gente, o que, que acontece? Como vou chegar hoje, que é importante, né? A exploração científica do continente antártico se faz hoje com a importante participação do Instituto. Está lá, vamos voltar, estamos outra vez, né, à frente de projetos estratégicos e de enorme relevância para o desenvolvimento da ciência brasileira. Através dos 5 laboratórios que integram o FIOANTAR, né, vocês têm isso aí, está na página deles, do programa, né, dentro do Programa Antártico Brasileiro. As pesquisas inovadoras estão sendo desenvolvidas pelos pesquisadores do IOCIN, associação também com pesquisadores do INE e da ENSP, né, que fazem parte desse programa,
com certeza vão ter impacto significativo na ciência aplicada e vai contribuir de forma decisiva para a formação de recursos humanos e para o avanço tecnológico e científico do país. Antes, eu trago aqui, antes de terminar, uma oportunidade que nós já tínhamos tido no passado de participar de uma expedição. Isso é relatado pelo Antártica, é relatado pelo Olimpo, que diz no seu trabalho, dar um passo para manifestar seu interesse pelos vastos territórios até então não ocupados, né? Que como relatado, né, foi perdida, né? Quando José Gomes de Faria, a gente estava trabalhando, era naquele momento que a gente estava super interessado em fazer aquela exploração, né? E aí chega uma expedição francesa, o explorador marinho francês Jean-Baptiste Charcot. Ele passa aqui pelo Rio de Janeiro, vai visitar as instituições e ele vai convidar o José Gomes de Faria para acompanhá-lo na expedição antártica. O José Gomes de Faria, infelizmente, não pode ir, né? E o Olimpo diz que foi uma pena, que era o momento de a gente dar um passo para explorar aqueles territórios que não eram ainda ocupados, né? E que hoje se tornou realidade com a nossa inserção na Antártica. Eu deixo a nossa última foto aqui, agradeço imensamente a atenção de vocês, eu estou à disposição, ainda deixo aqui uma bibliografia bem básica, eu não coloquei aqui os trabalhos dos pesquisadores do Instituto, que foram publicados nas memórias do Instituto, estão disponíveis através das datas lá que eu coloquei na palestra, tá? Então, agradeço imensamente, estou à disposição, muito obrigada. Magali, muito obrigada. Muito obrigada por essa viagem histórica, né, aos primórdios dessas pesquisas marinhas dentro do Instituto Oswaldo Cruz. E nós já temos algumas perguntas aqui, mas eu queria fazer alguns comentários antes da gente entrar nas perguntas, que, na verdade, a história vai e volta, né? Eu procurei algumas coisas sobre a pesquisa marinha e achei uma entrevista do professor Herman Lentz de 1977, em que ele dizia, eu vou ler porque eu aconselho vocês a lerem o primeiro decreto da Fundação de Manguinhos, feito por Oswaldo Cruz. Era uma verdadeira universidade. Visava assuntos de pecuária, agronomia, química, os mais amplos possíveis, fora daquilo que se convencionou que Manguinhos fazia sempre, que seria a saúde pública, né? A intenção do Oswaldo Cruz não era fazer daquilo um departamento de saúde pública. Ele usou seu prestígio para ampliar as pesquisas. E se lerem o regimento, vão se espantar com que o Manguinhos podia fazer por obrigação regimentar em relação às possibilidades de trabalho para todos os grupos do conhecimento, naturalmente com uma convergência biológica. Então, isso que você colocou, essas pesquisas marinhas, né, era a liberdade da pesquisa, o que podia ser feito, né? E o professor Herman também fala que eram grandes grupos de zoologia. E aí eu abro um parênteses, que dentro da zoologia nós tínhamos Lauro Travassos, que veio depois, e que teve uma escola muito importante, né, com parasitos de peixes. E essa escola vai crescendo, e hoje em dia nós temos o grupo de laboratórios no IOC, né, Delir e os alunos. Um grupo grande veio também da Santa Úrsula, e eu abro um parênteses. Quando os caçados de manguinhos tiveram que sair dos seus laboratórios, 1973, por aí, eles não podiam formar alunos. Mas a história dá uma volta, que a Universidade de Santa Úrsula acolheu alguns desses pesquisadores. E eu estava entrando na universidade nessa época e pude ser aluna de Herman Lentz, de Domingos Arthur Machado Filho. E o aprendizado do que é um acantocéfalo, por exemplo, toda a taxonomia, como é um trematódio, como é um cestódio, que o peixe pode ser um hospedeiro intermediário, isso veio também da escola de Manguinhos, entrou na universidade de alguma maneira, né?
E hoje nós retornamos para o Instituto. Nós temos vários ex-alunos desses professores que atuam em biologia marinha. Então, na verdade, eu acho que a biologia marinha não parou dentro do Instituto, né? Ela, como você disse, dependendo da época, teve um enfoque menor, mas ela continuou. Então, hoje, no Instituto, nós temos trabalhos com cianobactérias em lagoas, ciclos evolutivos de parasitos de peixes, em aves, mamíferos, contaminação ambiental, sempre na área marinha. Então, é muito bom ver que a história continuou, que a gente ainda representa essa parte, junto, lógico, com a ciência da saúde pública, né? Levando para esse fato. Eu agradeço imensamente o que você falou. Eu não toquei, claro que, obviamente, que eu conheço o laboratório de vocês e conheço muitas pesquisas todas feitas com parasitas de peixes, óbvio. Mas eu não toquei porque eu estava falando mais dos parasitas de vida livre, mais dessas expedições. Por isso que eu realmente, tanto que o trabalho que o Olímpio vai fazer de flagelados, mamírio e titinha, que era realmente essa interação, né, que eles faziam, mas eu acho, claro, vamos recuperar isso, colocar aqui na minha próxima palestra, vou colocar eles também, claro. E a liberdade, a liberdade do trabalho, né? Claro. Teve uma história que eu escutei da doutora Ana Conn, um tempo, que ela sempre trabalhou com parasitos de peixes. E aí um dia entrou um diretor que disse assim, agora só... importância médica, e ela fez um trabalho sobre xistossoma, ela contava assim, mas eu fui quase que, me mandaram, eu não podia fazer o que eu fazia, né, e depois retoma a pesquisa, então a história muda isso, né. Eu tenho aqui perguntas, vou começar aqui com a da Tânia, Magali, obrigada pelo histórico, o que você pode nos falar sobre o curso de aplicação? Pelo menos, pelos nossos registros, ele foi a primeira experiência de pós-graduação no Brasil. Isso está correto? Também sim, temos. Está correto. Desculpa. Deixa eu só complementar que ela continua aqui. Também temos o registro de pesquisadores trabalhando no IOC, ainda no tempo de sua graduação, fazendo suas teses de final do curso. Isso seria o equivalente aos atuais alunos de iniciação científica? O curso de aplicação tinha como pré-requisito os alunos já estarem formados ou misturava alunos em fase de graduação? Por exemplo, medicina e história natural. Obrigada, Tânia, pela pergunta. Obviamente que a gente considera o curso de aplicação como o primeiro curso também de pós-graduação, que é realmente formação, né, desses alunos. Eles muito desenvolveram seus trabalhos no Instituto por causa de problemas de laboratório, e exatamente isso. Eles ingressavam como estudantes. Né? O Olímpio da Fonseca, inclusive, estava no... E o Oswaldo Cruz era do terceiro ano em diante da Faculdade de Medicina, só que ele aceitava que entrasse, né? E tinha um número limitado de vagas. E após o curso, eles desenvolviam, sim, as suas teses. Muitos delas desenvolvidos no próprio Instituto, como eu falei, inclusive o Olímpio da Fonseca, do Instituto Marques da Cunha, eles vão ser, acabam se incorporando, desenvolvendo pesquisas que eram desenvolvidas no Instituto. Né? E ali as suas teses servem como marco ali para futuras novas pesquisas. Né? Qual é a outra pergunta? Se era equivalente a uma iniciação científica? Pois um TCC de iniciação científica. Né? Podemos pensar para a área médica, talvez. Né? Eu acho que sim, talvez. Né? Eu não gosto muito de fazer essa equivalência, porque são coisas de momentos muito diferentes historicamente, né? Trabalhos, né? Mas, de qualquer maneira, acho que a gente pode pensar nesse sentido, né? E seria, são trabalhos de relevância, né? Grande relevância. Então, era assim, eles faziam assim, e eram podemos pensar nesse sentido. Isso é uma equivalência. Eu li alguma coisa que os grandes pesquisadores, antes de aceitarem esses estudantes de medicina, né? Antes eram só de medicina, os primeiros mesmo. Eles diziam, você vai primeiro fazer o curso, porque você tem que se nivelar com os conhecimentos que a gente já tem para poder entrar no laboratório. Mas é verdade, todos faziam. Você vê o Gaspar Viana, entra,
as cursos, todos aqueles eles entram fazendo curso. Essa historinha que eu contei, estavam entrando fazendo curso e depois são absorvidos, né? Isso era de extremíssima relevância. E era um marco, né, gente? Todo mundo queria fazer esse curso, era de uma excelência, né? Você tem relatos das pessoas contando as aulas, como é, os próprios pesquisadores, depois que é pesquisador da instituição, né? Então é de uma relevância enorme, né? O curso hoje ele continua, mas como um curso técnico, né? E os pesquisadores também dão aulas lá, mas mais para a área técnica, né? Quem tem o segundo grau completo. Mudou um pouquinho a visão. Isso. É. Bom, a Tereza Favre, Magali, parabéns, essa história é empolgante mesmo. Na Ilha dos Pinheiros, bem mais, mais frente, não sei, faziam todos estudos em comportamento de macacos depois? Faziam também estudos com macacos na Ilha dos Pinheiros? Não, depois não. Depois a Luísa Kroll, inclusive, tem vários relatos. Os estudos ficavam lá, eles continuavam fazendo, tá, os estudos, mas não nesse sentido de um estudo mais aprofundado de comportamento. Não. A importância realmente ficou mais para a biologia marinha mesmo. Tá? Uhum. A Luísa Kroll tem relatos interessantíssimos, ela falando, chegando dos macacos, como é que ficavam. Então, é muito interessante olhar depois, quem se interessar também, ver os relatos da Luísa Kroll sobre isso. É, o Tiago Porto está concordando com a parte zoológica, né, dos invertebrados, que isso faz parte dos planos do IOC, tem que recuperar esses estudos dos impactos da ação antrópica na Baía de Guanabara. Isso é feito, hein? É feito, tem trabalhos publicados já, e então é só. A gente está à disposição também no laboratório para mostrar essas pesquisas atuais. Eu acho importante, de grande relevância, desculpe te interromper, que obviamente eu fiz um apanhado histórico sobre os pioneiros, né? A mostrar a importância dos trabalhos continuam, claro, hoje em dia com uma outra visão, né? Mas é importante mostrar, como você falou da continuidade, essa parte da poluição é extremamente importante. Eu sei que tem outros trabalhos também, vários trabalhos são importantes, mas é importante salientar que eu acho que eu não sei, aí vocês do IOC podem até me ajudar. Tirando o trabalho aí do grupo Deumintos, que eu conheço bem, né? Conheço bem o trabalho da Anaconda, o trabalho de todos vocês, conheço muito bem esse trabalho de vocês, que reúne coleções biológicas nessa área. Eu não sei se em outros laboratórios tem coleções marinhas, como tinha no passado. É isso que eu acho, eu não sei. Tá? E pesquisas de animais de vida livre, como tinha. Eu acho que continua ainda uma ligada, vocês podem me esclarecer, a pergunta é ao inverso, né? Sobre essa, que seria interessante a gente, inclusive, entender, né? Como é que estão sendo essas pesquisas novas, tirando a Antártica, agora, como eu falei, essas pesquisas novas. É interessante isso, porque eu sou do Laboratório de Avaliação e Promoção da Saúde Ambiental, que são linhas diferentes dentro do laboratório. E tem o Darcílio, que se aposentou há pouco tempo, seguiu toda a linha do Legene, mas em águas dos rios, né, da região, com indicadores multimétricos. E tem uma coleção imensa dos macroinvertebrados que estão no laboratório, né? E a gente precisa institucionalizar isso, referenciar isso, porque as pessoas se aposentam e as amostras ficam nos laboratórios, né? Então, como a gente dá continuidade a isso? Seria mais uma coleção no IOC? Eu estou deixando a proposta aqui para a nossa diretora que está escutando também. Eu acho, gente, maravilhoso, muito importante essa história. Agora vamos passar para uma outra história, né? Após o que eu contei. Agora vamos mudar agora o foco. É de extrema relevância mostrar essa continuidade, né? Então, é importante trazer isso à tona. Como eu estou trazendo essa história inicial, relembrando, que muita gente conhece, mas relembrando, principalmente para os jovens, né, o que estão chegando, né, que não sabem realmente, como eu trouxe essa história de um momento importante, né, que foi até a Ilha do Pinheiro, né, que foi o papel do Legene dentro dessa história, e do Aragão, que é o pioneiro nesse momento. Vamos fazer agora a história que se segue. Essa aí. Uhum. Vamos mostrar essa história. Mas vocês têm que botar isso
sistematizado para a gente, nesse sentido. Por exemplo, está apagado isso que você contou. É uma história para a gente, de fora, o extra, é uma história que está apagada ali. Mas é importante ressaltar, porque são papéis, são trabalhos de extrema relevância. Isso acho que traz outra vez para a gente mostrar como o Instituto está antenado, esteve e continua dentro dessa perspectiva. Eu acho isso. Uhum. Na Lagoa, por exemplo, que o Legene trabalhou com poluição, sim, tudo isso, nós avançamos com a parasitologia e mostramos que as tainhas que entram ali e depois vão para o mar aberto, todas elas têm uma larva que pode parasitar o homem, de grande importância, que são os heterofídeos, né? E faz o ciclo com as aves, com os moluscos, todo o ecossistema dentro da lagoa. Agora, isso, às vezes, para a gente publicar institucionalmente, é ambiente, e às vezes não tem tanta visibilidade. Então, a gente parte para a área de parasitologia, ecologia, publicando fora. Então, é preciso que o Instituto, né, e a Fiocruz também valorizem mais a parte ambiental, e eu acho que isso está crescendo de novo, né, para a gente mostrar as pesquisas que são feitas aqui. Então, eu acho grande importância. Principalmente agora com o ano os oceanos. Então, eu começo a palestra sobre isso. Vamos recuperar isso, mostrar o nosso papel aí dentro. Né? E como é que é? Como é que a Casa de Oswaldo Cruz pode interagir com o IOC, resgatando essa história intermediária, por exemplo, depois desses primeiros pesquisadores? Eu acho que podemos tentar fazer um projeto em conjunto, eu acho o máximo. Porque a gente, essa história que eu contei, é uma história que está sistematizada. É mais fácil. Uhum. Né? Você vai nos arquivos, você busca, está ali. Né? Eu sei tudo. Por que eu sei tudo isso? Porque eu busquei nos trabalhos publicados, só porque tem uma linha. Né? Mas depois a gente tem uma coisa que é interrompida. Tem uma saque de manguinho. Claro, tem essa interrupção, isso. Você sabe disso. Né? Uh-huh. Depois o Instituto volta com uma nova orientação. Já é a Fundação Oswaldo Cruz, já está uma parte mais ligada, como você mesmo falou, à saúde. Não é? Eu sei porque eu fui estagiária do Instituto Oswaldo Cruz na década de 70, trabalhando com uma coleção de moluscos do Dr. Hugo de Souza Lopes. Moluscos marinhos. Uhum. Essa coleção ficava no laboratório do Orlando Guerra e foi depois para o Museu Nacional. Mas esses pesquisadores estavam lá. Então, essa história, esse material, né, é mais fácil, né, para a gente, para poder recuperar essa história antiga. Né? Hoje, podemos pensar em fazer um trabalho em conjunto. Eu acho a proposta ótima. Vamos pensar. Eu, como vice-diretora de pesquisa da Casa de Oswaldo Cruz, estou aberta a conversas, podemos juntar um grupo e a gente conversar para dar continuidade a essa historinha que eu acabei de contar. É uma história de extrema relevância. Vai bater agora na Antártica. Isso eu acho importante a gente estar trabalhando juntos. E ressaltar a importância, inclusive, dessa, depois do massacre, depois da volta, como é que a gente continuou tendo esses trabalhos de relevância. Tá. Excelente a proposta. Olha, o Sérgio, eu já tô dentro do projeto, então. O Sérgio Franco está pedindo o seu contato, Magali. Tem um e-mail que você possa. É magali.sa@fiocruz.br. Tá. E alguém pediu uma referência do texto que eu li, se vocês colocarem logo na internet, Herman Lente e FGV, foi uma entrevista dada para a FGV. Eu não tenho a completa aqui a referência, mas é fácil buscar pela internet. Pela internet, é. Inclusive, isso. O Olímpio da Fonseca também tem uma entrevista da FGV, muito interessante. Está dando... Muitos parabéns, as pessoas estão bastante surpresas e felizes em conhecer a história do nosso Instituto. Né? A Gisela Costa está dizendo parabéns, Magali, excelente apresentação, esse material poderá ser disponibilizado. Sim, claro, eu já deixei, eu posso mandar para vocês, não está, né? Eu compartilhei daqui, mas eu posso mandar para vocês. Isso. Não sei, Marli, alguma pergunta? Marli está... Está sem som, Marli. Ela está lá. É,
Muito obrigada, Magali, pela excelente palestra. Muito obrigada, Cláudia, pela excelente mediação. Eu tenho alguns comentários sempre a fazer. Em primeiro lugar, eu gosto muito, muito, muito de história. Sempre gostei muito de saber o que é passado, né? Como é que foi, o que aconteceu, quais foram as pessoas importantes neste passado. E eu fiquei um pouco surpresa sobre o Dejane, que eu não sei se é francês, alemão, até se é francês, né? Esse é o sobrenome Dejane. Não, descendente. Descendente de vocês. Então, a maioria dos pesquisadores que você citou na sua palestra tem os prédios do IOC, né? Todo mundo, todos eles, quase todos, né? O Olímpio da Fonseca, o Gomes Farias, e por aí vai. Arthur Neiva, né? Que é o nosso grande patrono lá do nosso centro do ensino do IOC. Agora, eu, Dejane, nunca confesso que é a primeira vez que eu ouço falar nele. Como ele não é da minha área, essa parte de biologia marinha, eu não conhecia o Dejane, entende? Então, assim, você citou muito, muito ele. Por qual motivo que ele ficou assim, que não tem tanto destaque dentro da Fiocruz, dentro do IOC, como um pesquisador? Essa é uma pergunta. Eu tenho algumas anotações aqui. Alguém, foi o Demir, nosso colega Demir, falou sobre as cracas, logo no início do... De que? Eu não ouvi, desculpe. As cracas, da doutora Dias Flacone. Quando eu era vice-diretora do IOC, a gente visitou o laboratório dela lá em Jacarepaguá. Tinha uma coleção muito grande que estava assim, meio que começando a se perder. O que a Casa de Oswaldo Cruz vai fazer em relação às cracas? Eu acho que ela fez um trabalho tão importante, foi tão pouco assim, reconhecido, talvez, não sei se eu estou sendo exagerada, entende? Mas ela fez uma coleção gigante, talvez a maior coleção de cracas do mundo, foi a da doutora Dias Flacone. No entanto, ela ficou meio que assim, sei lá, talvez até meio perdida no tempo. Esse é o meu outro comentário. E o outro comentário, eu vou falar para você, que o Renato Gama Rosa, que você citou aí, fala para ele se preparar, porque ele vai ser convidado para falar justamente sobre a história do Castelo de Marinhos, que eu achei, inclusive a foto que você mostrou da construção da Avenida Brasil, muito, muito importante. Entende? Então, ele já está sobre aviso, tá? Que bom, fico muito feliz. Muito feliz. Então, vou respondendo essas perguntas, o Legene, né? Um personagem apagado na história da instituição. Porque a instituição teve uma outra orientação mais ligada à saúde pública, né, Marli, diretamente. Eu sei que poluição, contaminação dos peixes, tudo que a gente está falando está ligado, mas ele ficou apagado, ele saiu do instituto, ele ficou só na universidade, na década de 70, ele ficou realmente um personagem apagado nessa história, e o Legene foi muito importante, ele teve uma importância muito grande. Sim, vamos recuperar isso, vamos colocá-lo junto com os outros, com a Luísa Krau, a esposa dele. Porque eu acho, gente, que essa parte da biologia marinha, vocês sabem tão bem quanto eu, que ela, depois do massacre, depois daquele período terrível que a gente passou, ela ficou esquecida, ela deixou de ter importância dentro do Instituto. Né? Aquilo ali, né? A Hermann Lente conta coisas maravilhosas, a gente sabe. Né? Até as próprias coleções científicas de José Juber, coitado, passou um sufoco enorme, né, para recuperar as coleções de entomológicas. Né? Eu, como eu contei, o laboratório do Orlando Guerra tinha coleções importantes, até o Dr. Hugo, que eu fui testemunha, porque trabalhei lá, ele foi levado para o Museu Nacional. A Berta Lutz, ela tentou dividir coleções, levou muita coisa para o Museu Nacional. Foi uma coisa que foi um... Não sei, não digo um desastre grande em todos os sentidos, nesse sentido que a gente recuperou mesmo, mas foi um grande desastre em muitas áreas do conhecimento e que deixou muita gente esquecida. Inclusive, a própria Dislacombe, com a coleção de cracas que você está falando, maravilhosa. Eu também conheço, eu também visitei a Dislacombe. E só para te falar, a Dislacombe está sendo recuperada, tá? Tem um projeto na Casa de Oswaldo Cruz de Memória das Mulheres Cientistas, e a Nara Azevedo está à frente. Você faz uma entrevista com esse vídeo... E eu, na época que trabalhei com o projeto Coleções Científicas, fiz entrevista com a doutora Adice, que está publicado. O material da entrevista está disponível nos arquivos da Casa de Oswaldo Cruz. Então, não é um personagem para a gente, ela está bem ainda... quer dizer, ela é uma pessoa que a gente... A Tânia está acrescentando aqui no chat que ela realmente está com uma entrevista muito grande, que as cracas parece que passaram pelo museu.
para o Museu Nacional, né, Tânia? Isso, é isso que eu ia falar também. Agora eu sei disso através do José Paulo, que também falou, que essas cracas estão sendo reunidas, vão ser encaminhadas para o Museu Nacional, essa coleção maravilhosa da Dirce Lacombe, e de grande importância. Gente, sabe o que eu acho? Eu acho que está mudando um pouco a visão do mundo, eu acho que mudou muito. As pessoas pararam de olhar o mundo dentro daquelas caixinhas. Hoje a gente tem, como a gente fala, a saúde planetária. Está tudo interligado. Tem que trabalhar no todo. Não pode pensar nas caixinhas. Então, a gente teve um momento do Instituto Oswaldo Cruz super interessante, que foi trabalhar no todo, que era como a Ponte falou. A gente tinha todo mundo fazia. O Oswaldo Vasco, aquela coleção maravilhosa de lepidópteros. Você fazia, você trabalhava, você apoiava. Quem queria estudar era justamente mapear essa biodiversidade, conhecer o que era isso, entender a biologia desses organismos. Isso é de fundamental importância. E aí a gente teve essa ruptura terrível, né? Que na década de 60, 70, e depois uma outra orientação, trabalhando em caixinhas. Né? Então, a gente teve um foco direcionado mais para todas aquelas doenças clássicas, que, né, que eu não, claro, são de extremíssima relevância, eu adoro o trabalho com a medicina tropical, não é isso, não estou querendo dizer isso, mas a gente deixou de ter esse olhar global. Que eu acho que a gente agora vamos retornar. Então, é o momento agora, com essa nova visão, com esse mundo, com essa nova visão antropocênica, né? Do antropoceno que a gente está vendo, está discutindo, a gente vai mudar. A gente tem que mudar e tem que mudar a visão de mundo também. Então, eu acho que o Instituto é sincero perfeitamente nesse momento e vamos mudar. A Tânia está ouvindo a gente? Espero que esteja, né, Tânia? Dá apoio aí. Eu não sou do Instituto, não, mas eu acho que é porque eu como historiadora da ciência, eu acho isso de uma relevância enorme, né? É a visão global, né, que você está, é o One Health, as pesquisas mundo. Estão interligadas, né, claro. E a gente tem que estar aberto a isso. Olha, relevante, nós sempre fomos parceiros, irmãos do Museu Nacional, a gente fazia expedições em conjunto, um pesquisador, que, até eu contei, o Aragão fez aquela expedição maravilhosa com Pierre Drachelau, o francês que ele trouxe, pesquisadores do Museu Nacional participavam, nós éramos instituições irmãs, filho do Lauro Travassi era pesquisador do Laboratório de Biologia do Museu Nacional, todo mundo ali era uma união única, né? Então, essa interação, hoje em dia, olha a relevância dessas coleções científicas coletadas por esses pesquisadores em conjunto, com o incêndio do Museu Nacional. Olha como as nossas coleções hoje em dia são de relevância enorme, porque são aquele testemunho de uma época que a gente seria perdido se não tivéssemos aqui guardado no Instituto, se tivesse sido perdido como aqueles loucos que iriam fazer, de jogar tudo pela janela, acabar com as coleções todas. Não é? Infelizmente, a coleção do Dr. Hugo, que tinha no Instituto e nós mandamos para lá, infelizmente se perdeu. Mas eu estou querendo dizer o seguinte, temos que trabalhar em conjunto, interação, pensando numa visão planetária. Chega dessas coisas de caixinha, né? E eu acho aí trabalhando, é isso. Esse projeto Antártico é super interessante. A gente tem nossos pesquisadores, estou falando nossos, IOC, INE e ENSP, lá, trabalhando, cooperando em conjunto. É isso, assim, é assim que a gente tem que ver um olhar global do mundo. Eu acho, eu fico muito empolgada com essas coisas. Vocês desculpem, eu começo a falar, eu vou embora. Você comentou sobre o aquário, né? Que tinham as pesquisas do Legene, que foi destruído, né? Mas a FAPERJ financiou aquários para a gente. Então, a gente tem sistemas de aquário financiados. Então, a história volta, né? A gente está. Ajuda a reescrever um pouquinho essa linha de pesquisa. O bom das interações é que a pesquisa em biologia marinha, hoje em dia não fica mais um ponto específico, a gente faz interações com a área de proteômica, com a área de ultraestrutura, a área de genética, então a gente consegue juntar, né, essa saúde ambiental que a gente quer com novos dados, e isso é uma história importante de ser contada dentro do Instituto, né? Resgatando tudo que foi feito, né? E que a gente, mesmo com o massacre de Manguinhos, que foi interrompida a formação de pessoas, né? Eu acho que isso foi o mais duro, né? Porque se perdeu uma geração aí. Então, isso tudo, isoladamente, a gente tem algumas
eu me incluo nisso, né, que por um acaso eu tive a formação deles e voltei para a casa deles, né? Então, isso é, tem alguém aqui? Estão me passando a pergunta aqui, a gente vai... Tem uma pergunta da Tânia sobre o Legend. Eu não consigo ver aqui, Marli ou Rafaela, conseguem ver aí para me passar isso? A Tânia, qual a relação de Legend com o Instituto de Física da UFRJ? Tá, agora eu vi. Obrigada, Tiago. Estudo de? Biofísica da UFRJ. Biofísica. Não sei se tem relação, não, Tânia. Sinceramente, não sei. Eu não sei te responder. Não tenho registros de ligação do Legend com o Instituto de Biofísica. Sinceramente, não. Eu acho mais que é ligado ao Melo Leitão. É mais ao filho do Melo Leitão, que eu esqueci o primeiro nome agora, que era lá do Instituto. É mais ligado a essa área e não ao Instituto. Eu não tenho registros, tá? Agora, se alguém descobrir, vai ser ótimo. Se alguém souber, também é muito bom. Eu acho que o Legend estava ligado ao Instituto de Biologia. É, era isso que eu estou falando. Esse aqui era o Melo Leitão. Não de Biofísica. É. Não de Biofísica, então, era o Melo Leitão. Então era o outro. Mas a gente tem lá na UFRJ, na Biofísica, o Legend fez escola. Tem muitos pesquisadores que continuaram essa linha lá. Então... A gente tem que... o Darcílio foi um deles, tem o Jorge... O Darcílio trabalha com você? Trabalhou, já se aposentou, era o chefe do laboratório. E, então, essa linha de pesquisa voltou para a água doce, né? Não na parte marinha. Tudo bem, não tem mas problema. E a gente lembra também que tem o laboratório de malacologia lá da Silvana, que também tem alguns trabalhos com moluscos das lagoas litorâneas também, né? Então, eu não queria entrar na área da parasitologia, por isso é que eu não toquei. Obviamente, eu sei de todos esses trabalhos de vocês, mas como eu quis fazer uma coisa mais... Eu fiz questão de focar o material de vida livre, o zooplâncton, é uma coisa mais específica. Por isso, não toquei nesses trabalhos, obviamente, que eu conheço, Lobato, imagino. Mas são muito ligados à parasitologia, que não era o foco do que eu estava querendo dar, né, o enfoque. Né? Por isso, eu deixei esses trabalhos à parte. Perdi o som aqui, não sei. Não, está funcionando, Cláudia, está certinho. Estou ouvindo muito bem, Cláudia. Eu também. Alô, está me ouvindo ou não? Estamos ouvindo, Cláudia. Eu não estou ouvindo vocês aqui por algum motivo aqui. Tem uma pergunta aqui, deixa eu ver aqui. Tiago Porto está falando justamente da visão holística, fora das caixas, saúde global, One Health, está dando parabéns. Isso aí. E a Clélia Melo Silva dizendo exatamente isso, essa visão sistêmica, transdisciplinar, a visão de saúde planetária. Então, essa é a visão de... E como é que a gente pode comunicar hoje em dia, fazer divulgação científica dessa parte, que o Instituto também tem essa história? Como é que a gente faz essa divulgação científica? Olha, tem tanta coisa interessante, tantas ideias que podem ser... Não, a exposição é aquela coisa básica, né? Mas podem ter jogos, podem ter trabalhos interativos, podem ter tantas coisas bonitas que a gente pode se pensar para poder atuar. Eu acho, inclusive, pode-se fazer uma associação com o Museu da Vida da Casa de Oswaldo Cruz, trabalhando em conjunto também, para poder ter atividades ligadas também no museu a essa história, e que é de extrema relevância, principalmente agora, na década dos oceanos. A gente tem trabalho, tem disposições sobre isso já, mas eu acho que poderia fazer uma interação com as pesquisas da instituição, que eu acho que é importante fazer, né? E eu acho que vocês também têm trabalhos maravilhosos aí que a gente pode, de várias formas, a divulgação científica, pequenos sites, assim. Não sai, mas a gente está tudo online, né? A gente ainda está na pandemia, então, mas vamos pensar fora um pouquinho. Espero que daqui a pouco, né? Não vou ficar pensando nesse momento. Coisas que a gente pode fazer interagindo com o grande público, né? Eu acho que isso é
mostrando aquários, mostrando, por exemplo, numa, como a gente no Fiocruz, para você, que obviamente espero que a gente retorne futuramente, tem aquários, você não tem aquários? Tem os aquários, mostra ali nos aquários, mostra a importância da água, dos animais marinhos, como sobre, entendeu? Tudo isso é uma coisa que a gente pode desenvolver. Eu acho que a divulgação científica feita pelo Instituto e em colaboração, em parceria, não, né, com o Museu da Vida da Casa de Oswaldo Cruz, acho que seria fabuloso nessa área do conhecimento. Tem uma, mais uma perguntinha da Tânia, se você pode falar algo sobre aplicações biotecnológicas de produtos marinhos. Eu, no caso, eu comecei a palestra, tem vários, né? Para pesquisa de câncer, para vários tipos de coisa, para materiais de degradação de plástico para você. Eu tenho até uma foto maravilhosa. E você tem bactérias, né, marinhas que vão destruindo. Você tem pesquisas maravilhosas que você pode utilizar esses materiais, esses conhecimentos em várias funções. Inclusive essa, como eu comecei a palestra com testes para COVID-19, que é a nossa grande preocupação atual, né? Para câncer, para SARS, para várias outras. E isso aí tem para materiais, para poluição, materiais. Isso tem, eu teria que fazer assim, uma lista assim, enorme de coisas que tem. Muitas, não são poucas, não. Uhum. Os Estados Unidos é bem adiantado, e a Europa também, mas os institutos de pesquisas oceanográficas, nesses estudos e nessas aplicações, como eu falei do Whitcole, lá em Massachusetts, que é interessantíssimo, né? E os pesquisadores de outros lugares, eles aproveitam e vão trabalhando, né? Obviamente com apoio financeiro que eles têm enorme, né? Que é uma coisa muito mais tranquila. Eu acho que a grande preocupação nossa aqui no Brasil sempre foi a descontinuidade. Eu acho uma pena. Você conhece, começa um projeto super relevante, de grande relevância, vai, aquilo ali para ali na metade, porque falta. Eu contei a historinha que eu estou contando aí, mostra isso, né? A descontinuidade desses projetos é a falta de visão de uma política pública ou de financiamento, mesmo com todo o esforço que o Aragão fez, de voltar a implementar, de voltar lá na Ilha do Pinheiro, Cardoso conseguir fazer um acordo para ter a ilha de uso exclusivo lá do Instituto. Tudo isso a gente se perde daqui a pouco por outros interesses, por poluição, por falta de cuidado, por falta de atenção, ou pelo conhecimento. Bom, a gente está... Vou até parar aqui, porque eu fico muito empolgada. Daqui a pouco eu terei que dar lição aos outros. Não é o momento. Você está mostrou... Está ótimo de ouvir. Pode ficar empolgada, porque está ótimo de ouvir. Você mostrou umas fotos ali na casa que a gente conhece como Casa de Chá, né? Aquela estrutura ali na frente do castelo, para as pessoas que estão escutando e não conhecem, mas é um lugar histórico, né? Onde os pesquisadores se reuniam para tomar aquela horinha do café, ela era hora do chá. O que você acha que representa, né, para um aluno de IC ou para um visitante entrar ali, tomar um cafezinho? A gente tem ideia, né, do pessoal com a história que tem ali dentro. Eu pelo menos, me emociono. Cada vez que eu entro lá, eu vejo a história ali dentro. Né? Também, eu adoro. Aliás, eu me emociono em vários lugares do Instituto, da Fundação, não só do Instituto, porque eu acho que ali tem um peso ali enorme. Né? A gente entra... Eu, por exemplo, agora, como eu trabalhei com muito jovem vinha, né, eu era estagiária de iniciação científica, né, quando fui para o Instituto, e eu me lembro ali daquele pedaço ali, agora perto do hospital, né? E ali era o laboratório. Toda vez que eu passo ali, eu fico me lembrando daqueles momentos do laboratório, do José Júber ali embaixo, ali no hospital, guardando as suas coleções de entomologia, sempre. Então, esses momentos são imprint na minha memória, assim, né? De vivência. E o castelo, a biblioteca do castelo, o momento que a gente entrava, né? Aquele momento tão prazeroso. Eu acho que é uma emoção. Eu sei que todos que frequentam, todos os alunos e até os jovens servidores, é uma emoção muito grande a própria fundação, as próprias edificações como um todo, né? Eu acho que eu fico emocionada. Eu sei que eu tive uma parceria muito grande com um grupo francês que trabalhava doença de Chagas.
E eles, toda vez que eles chegavam, a história, né, da doença de Chagas, toda vez que o Gabriel e a Anique chegavam ao Brasil e iam para o Instituto, estavam sempre com a gente almoçava sempre na casa de chá, era aquela emoção, né, de chegar ali naquele ambiente lindo, aquele ambiente histórico, aquele ambiente que abrigou tantas conversas interessantes. Né? Era um momento deles conversarem. Vocês têm que ler o relato do Aragão sobre chegar, não é uma pena que eu não botei, sobre chegando no Instituto. É tão romântico. Ele vai falando de uma forma tão linda que a gente... É verdade, juro. Ele está na embarcação, conversando com os outros, aqueles momentos, olhando os navios, olhando... É muito bonito. Então, são momentos importantíssimos de história e de emoção, porque tantas coisas aconteceram, tantas coisas importantes, quantas pessoas importantes passaram por aqueles espaços, né, e deixaram tanta contribuição importante para o Brasil, né, na saúde pública e no conhecimento da biodiversidade. Eu realmente me... É uma emoção muito grande. E para todos, para os nossos alunos, eu estou te contando um caso específico de que eu vivenciei com pesquisadores estrangeiros. É uma coisa que a gente sempre faz também. Todo mundo que chega, a gente vai para a casa de chá. Mostra. Porque é um espaço... É lindo, é belo, é bonito, não é? É romântico e é importante. Importante em ter abrigado pesquisadores importantes e ter abrigado ali, se pudesse a gente fechar e ouvir as conversas que eles falavam ali no passado, seria muito bom. O Lutz não era muito disso, não, né? Eu que estudei o Adolfo Lutz, eu não gostava muito de ficar conversando fiado, não. É, os temperamentos, isso não se conta, né? Que alguns tinham temperamento mais forte, outros mais a menos. Isso a história não conta mesmo. Mas é... Um minuto, Cláudio. O Henrique Aragão tinha parentesco com Mário Aragão? Tinha o quê, meu amor? Não ouvi. O Henrique Aragão tinha parentesco com Mário Aragão? É filho, Mário era filho dele. Mário, filho do Henrique. Mário, pesquisador da ENSP. Hein? Ele conheci muito de perto. Inclusive, ele mestrado, eu adorei os comentários que ele fez. Muito legal. Quem vai fazer um trabalho sobre ele é a Márcia Chame, que trabalhou diretamente com ele, né? Ela estava até querendo fazer pesquisa. A Márcia é discípula do Mário. Eu, infelizmente, não o conheci. E, infelizmente, a gente não tem material do Henrique Aragão. Assim, material de cartas, assim, material pessoal, né? Um arquivo pessoal dele, que faz muita falta. Eu adoraria ouvir um relato dele quando ele visitou a Estação de Biologia Marinha na França. Né? O que, que ele fez lá? Eu não sei. Quanto tempo ele passou nessa estação também? Não sei. Porque a gente não tem esse relato. A Márcia, será que tem todos esses documentos? Hein? A Márcia teria todos esses documentos? Não, a Márcia não tem. O que tem do coisa está no nosso arquivo. O que é uma pesquisa futura para quem se interessar é ir lá no laboratório e olhar os registros dele. Eles devem ter registrado todos os visitantes. E aí, nessa época, deve ter analisado. Isso aí é uma pesquisa específica, que não é a minha. Mas é interessante, essas coisas fazem falta. Muito a gente entender realmente esses momentos, né? E também entender um pouquinho, né, como é que estava se dando, né, essas interações. Né? Eu acho... Aqui da época do... Só um minuto, Cláudia. Da época dos oceanos, a importância de se fazer uma interação, a exposição entre a casa de Oswaldo Cruz com o IAC. Seria interessante, né? Eu acho. Muito interessante. Porque é um assunto assim, também que é bem, bem década dos oceanos. Como é que estão os oceanos? O que que são? Como é que eles eram? O que é que estão agora com tanta poluição, com tanta mudança no mundo? Né? Acho que seria bem interessante isso. É. Eu acho bem, eu acho que é isso, gente. A gente tem muita coisa, muita história para contar. É uma instituição muito rica, com muita coisa e com uma grande relevância para o Brasil e para o mundo. Né? É como a gente está falando, nós estamos dentro desse planeta, né, global, e é tudo que a gente está fazendo aqui, tem uma repercussão também global. Então, eu vou adorar conhecer melhor o que está sendo feito nessas áreas agora, viu, Cláudia? Uhum, tá bom, a gente vai conversar. Eu afirmo mais uma vez que muitas coisas que eu não toquei, minha querida Ana Conca, eu conheço pessoalmente, tem trabalhos dela aqui e de outros pesquisadores, porque eu não trabalhei, não enfoquei parasitologia, tá? Parasitas, eu não quis enfocar nessa área, eu só quis enfocar realmente os trabalhos de parasitas de vida livre, estudos de plâncton e zooplâncton, tá?
Se a senhora da Consodel estiver ouvindo, está zangada comigo. Eu fiz comentário só das linhas de pesquisa, só para mostrar que teve uma sequência, né? Que as coisas continuaram. É. E para os que não sabem, que ainda se faz pesquisa marinha, né? É. Nós temos uma pesquisadora agora que está trabalhando com contaminação de tubarões, raias, contaminação química ambiental, né? Então, também a parte marinha que está lá. Então, temos alunos de vocês no Museu Nacional trabalhando junto. Trabalhos são interessantíssimos, conheço bem esses trabalhos. Museu Nacional, nossa casa também, né? De formação lá. E uma outra coisa que eu tinha esquecido de comentar, eu li também um relato sobre a importância da zoologia, que alguns dos estudos com rãs de fisiologia, não me lembro mais quem era o pesquisador, ele usava um tipo de rã. E aí os outros pesquisadores, não, mas isso aí é um Leptodactylus. Pode ter sido. Miguel Osório de Almeida e o Mário Viana Dias, que era discípulo do Miguel Osório de Almeida. Isso, e aí ele começou a ver um mecanismo de fisiologia de contração com frio. Aí ele foi para a Europa e foi testar nos anfíbios de lá também, né? Que ele descobriu que era diferente realmente, né? Então, esse estudo zoológico tem uma importância também, né? A zoologia, em geral, no Instituto, teve um padrão grande, porque os primeiros alunos eram só da escola de medicina, que era o que havia no início, né? E, de repente, quando entrou a história natural... Eram botânicos e zoólogos, não tinha como. Então, essa é uma faceta importante, que o Instituto hoje tem muitos biólogos, né? Tem muitos médicos, e essa multidisciplinaridade é que dá a força da pesquisa, eu acho. Né? Quantos braços a mais a gente tiver e puder fazer interações, eu acho que isso que torna o Instituto forte. Né? Então, esse é o meu comentário. Eu não sei, mais alguma pergunta? Quem está no chat, Rafaela e Marli, estão lendo aí? Eu não tenho mais perguntas. Algumas pessoas fazem comentários, muitos comentários aqui, né? A Simone Cohen, por exemplo, está comentando sobre a equipe da ANACOM, né? Da doutora Ana, que era do nosso instituto, e que participou junto comigo na época da primeira gestão da Tânia, para a gente nomear os prédios, dar nome aos prédios para pesquisadores. Foi muito legal, né? Foi uma experiência muito bacana que a gente ficou conhecendo, eu também, principalmente com ela, né, da experiência dela, conhecendo mais ainda as pessoas, o sistema, como é que se dá nome, como elege uma pessoa para dar o nome para um prédio. Eu acho assim que quanto mais prédios tiveram, quanto mais salas claro, dentro da Fiocruz, que puderam ter nomes de pessoas, alguém, acho que o doutor Paulo Busca teve a ideia de dar o nome para as ruas da Fiocruz, né, dentro do campus, que também foi uma ideia muito bacana, muito, muito boa, para preservar também, né, gente? Que é uma coisa que ajuda muito a preservar os personagens históricos da nossa instituição. Sim, claro, eu acho. Acho de extrema relevância isso. É o modo da gente homenagear esses pesquisadores, né? Que tanta relevância tiveram, né? Exatamente. Pode falar, Cláudia, desculpa. Não, é só um comentário, né? Porque somos pesquisadores em diferentes laboratórios e, às vezes, nós temos um material histórico que a gente não sabe nem como organizar, como é que a gente vai colocar esses dados juntos. Então, eu acho que é uma oportunidade grande, né? Essa parceria da Casa de Oswaldo Cruz com o IOC para resgatar esses documentos antigos, né? Então, nós temos alguns lá, inclusive documentos de aula antigo, como os primeiros professores davam aulas, né? E eu acho que isso tudo merece uma visão mais apurada para que não se perca na história, porque a gente aposenta, né? Aposenta, isso fica no laboratório, quem vem já não dá o valor. Então, é preciso a gente resgatar esses documentos históricos. E aí eu falo para todos os colegas do Instituto, né?
que tem essa parceria toda, tem coisas dos pesquisadores antigos, que a gente consiga juntar isso para fazer um acervo desses pesquisadores que fizeram toda a base da ciência, né? Então, acho isso extremamente importante, essa parceria com vocês da Casa de Oswaldo Cruz. Então, Cláudia, nós da Casa de Oswaldo Cruz, a gente tem alguns projetos. Tem um projeto do Museu da Vida que é fazer um trabalho de localizar in situ os materiais que são relevantes museológicos. Quer dizer, não é no laboratório retirar o material, mas ele já vai botar ali uma marca, aquele material é de relevância histórica. Isso é muito importante, tá? Uhum. E outra coisa também, tem um trabalho também que é feito pelo Paulo Elian, que foi diretor da Casa de Oswaldo Cruz, do arquivo. Ele é sobre os cadernos de laboratório, também mapeando os cadernos de laboratório do IOC. Tá? Então, são trabalhos importantes, que já saiu, inclusive, um inventário, e eu tenho aqui depois, e aí é bom vocês divulgarem, né? Aí é bom divulgar para todos saber que existe, né? Que existem essas iniciativas da casa e outras que podem ser associadas de acordo com as necessidades, tá? Eu acho importante divulgar para todos, né? Caderno, mas tudo pelo computador, né, gente? Então, preservar, eu acho que é muito interessante. Preservar os que já foram, né? Como é que a gente fazia antes dessa coisa assim de computador ser tão necessária agora. Ninguém consegue fazer mais nada sem computador, né? Mas antigamente, a minha tese de mestrado, por exemplo, era tudo no cadernão, né? Tudo escrito. A praça com o caderno do lado. Lá no laboratório. Então é isso. Alguém mais, algum mais comentário? Cláudia ou Rafaela? Não, eu acho que agora, eu pelo menos agora, eu quero partir para o projeto conjunto. Quando é que a gente começa? Vamos organizar, vamos fechar essa parceria aí. Essa então, é a minha gente, parte. Vamos conversar. Depois a gente marca o encontro, com certeza. Isso, vai ser virtual por enquanto. Isso, mas importante é colocar. A Tânia botou aqui no chat também uma coisa que eu acho que é importante também, que ela está falando dos acervos documentais dessa geração atual e do que está se aposentando, né, nós que estamos nessa fase assim, de sair da instituição. Os trabalhos de campo, por exemplo, eu estava vendo lá os pesquisadores fazendo trabalho de campo lá, e nós temos muito, eu, por exemplo, meu laboratório, da Cláudia, o Paulo da Andréia e vários outros, Ricardo Denso, várias pessoas do IOC têm uma experiência muito grande com o trabalho de campo, porque nossas pesquisas foram desenvolvidas no campo. E tantos outros, assim, a Silvana lá da malacologia, né? Então, sim, eu acho que são coisas que a gente precisava também ser de preservar, né? Porque daqui a 50, 60, 100 anos, a gente vai mostrar para as novas gerações como é que eram as nossas pesquisas de campo. São absolutamente... Vamos ver a história. Claro. O Carlos Chagas iam de terno e gravata para dentro das barcas. Entendeu? Então, assim, você vê que havia todo um contexto de época, né? A diferença das expedições de campo. Então, isso acho também que é uma coisa que a Casa de Oswaldo Cruz pode ajudar a preservar. E vai ajudar. Muito bom, Maria, essa colocação. Eu concordo plenamente. Trabalho de campo é uma das coisas mais importantes que tem, porque a partir dali o pesquisador traz não só as informações para o laboratório, mas a visão do que ele presenciou e como foi aquela experiência. Eu muito sempre bom. Falei para os colegas do IOC que a diferença da sua visão em laboratório é a visão do trabalhando com doença endêmica. É. Como você estuda a doença no laboratório, como você estuda na área endêmica. É muito diferente. Eu acho que é importante um pesquisador, às vezes, um trabalho assim, até, não sempre, mas em trabalhos de grande relevância, assim, grande, assim, ter até um historiador ou uma pessoa acompanhando para entender o trabalho, o que é o trabalho do outro, né? Então, essa é uma coisa que eu acho, assim, de enorme relevância. É isso, gente. Eu quero agradecer muito a Magali, como eu aprendi, eu tinha ouvido uma outra palestra nesse tema sua que você apresentou no simpósio de inovação, eu já estava assim muito feliz e agora aprendi mais ainda, então eu quero agradecer muito e a sua palestra e a oportunidade também de estar podendo interagir aqui nessa sessão do Centro de Estudos, tá bom? Então eu agradeço a todos, especial a Magali.
Obrigada. Acho que eu também só tenho a agradecer, e eu acho que grande parte dos comentários foi muito nesse sentido, né? As pessoas empolgadas em conhecer a história do Instituto. Esse era um lado que eu também não conhecia, aprendi bastante, como a Cláudia falou, então eu acho que a gente também só tem a agradecer e parabenizar você, Magali, por trazer esse assunto tão interessante para a gente. Obrigada, agradeço. Eu quero agradecer demais a você pelo convite. Eu gosto demais, eu considero também você como minha casa, né? Foi a minha primeira casa nessa instituição. Eu tenho muito carinho por todos vocês, também por ser bióloga de formação, então, interação com todos. Silvana foi minha colega de mestrado e até hoje minha colega, Marildo, Pedro Júber, conheço Pedro Júber há mais de, sei lá, não posso falar muito, né? Que aí vai dizer a minha idade. Estou brincando, mas conheço jovens, conheço todos. Eu tive uma oportunidade de vivenciar momentos importantes nessa instituição. E, obviamente, voltei para a casa de Oswaldo Cruz, então tenho carinho enorme pelo IOC. Agradeço demais o convite, estou sempre aberta a parcerias e interações. É um grande prazer estar com vocês, tá? Muito obrigada pelo convite. Nós que agradecemos também muitíssimo por esse aspecto histórico tão importante para todos nós. Muito obrigada a todos, obrigada Magali, obrigada Cláudia, a Rafaela e obrigada ao Tiago também, que está lá no fundo, atento agora. Tiago, Cláudia, obrigada. Tiago. Isso aí. E o próximo, obrigada, abraço a todos. Deixa eu falar rapidinho sobre o seu próximo centro de estudos. Aliás, eu vou ter que ler aqui, porque só um minuto, gente, porque eu recebi da palestrante hoje o título exato do próximo centro de estudos. E como a gente não pode deixar escapar, né, vamos falar. Vai ser apresentado pela doutora Luciana Garzoni, que é do LIDEB, do IAC, que vai ser o engajamento comunitário nas estratégias de enfrentamento da COVID-19. A experiência nas escolas em comunidades vulnerabilizadas. Muito bom. Ela vai ser mediada pela doutora Clélia Mello, que é também do IOC, do Laboratório da Cláudia, por sinal. Então, esse é o próximo estudo. Espero que todos estejam aqui presentes para aprender um pouco mais sobre essa coisa toda da vulnerabilidade das comunidades na pandemia, né, gente? Obrigada a todos. Obrigada, um beijo a vocês todos. Tchau, obrigada. Beijo. Obrigada a todos, até semana que vem.